Começa o melhor debate de Tobias Barreto. Conforme foi dito nas redes sociais, o sucesso da outra live girou em Tobias Barreto ciúmes em algumas pessoas, comentários, gerou fofocas, gerou todos os tipos de coisas em grupos de WhatsApp, em esquinas, praças, e as pessoas começaram a ligar para mim. Haverá outro debate? E eu fiquei na expectativa de encontrar novos participantes. E quero agradecer a cada um deles aqui que está presente. Gilmazinho, Jatos, que está aqui, Vantuípe e Zé Tocaqueiro. Ficou faltando Charlie Brown. Mas a equipe está à procura de Charlie Brown. Dentro de pouco tempo ele vai chegar aqui nos estúdios. E também teremos dois elementos surpresa. A qualquer momento pode chegar para abrilhantar o nosso debate. Quero agradecer também a Deus sobre todas as coisas. Agradecer a Deus pelas invejas, porque diz que a gente tem que agradecer as coisas boas e as coisas ruins da nossa vida. Primeiramente, a Deus sobre todas as coisas e meu querido São Jorge, que nesse mês, dia 23, é o dia dele. E como eu começo sempre nas minhas redes sociais, todo final de frase eu coloco: e que morra o cão. Sempre no oferecimento dos apoiadores, Acleto Silvino, Rogério Princesa, Mármore, né? Destaque Motos, do meu amigo Beto Capitoa, que inaugurou esses dias, né, uma nova oficina e lojas de motos aqui em Tobias Barreto. Também temos Doutora Tarciana, que fica localizado ali na Galeria Ávila, em frente a Marcos Menezes, ali na Avenida 7 de Junho. O Marcos Menezes é um homem que tem um shopping em Tobias Barreto, né? Pouca gente tem esse privilégio de ter um shopping. E Boteco do Matuto, que daqui a pouco vem, da outra vez ele acabou esquecendo da pizza, né? Mas hoje vocês não vão passar fome, não. Né? Segundo eles, vão trazer a pizza para vocês. Hamburgueria Braseiro Tobias, do meu amigo Ramon. Ramon de Totinha, que está assistindo a gente também. Frigorífico do Valt, Marcos Menezes. Loja Santa Cruz, um dos mais dos novos patrocinadores, né? Contribuinte do nosso programa. Top Grife, essa loja fica aqui na Getúlio Vargas, no fundo da Câmara de Vereadores. Quero dizer a vocês que veste bem, viu? Ah, essa loja é topado. E quero também dizer a vocês que Farmácia do Trabalhador Mais Brasil, do meu amigo Alex Douglas, é um dos nossos patrocinadores. Fica localizado ali na antiga farmácia de Antenor. Flor de Lótus Massoterapia. Né? Quero mandar um abraço para a Vanessa. Ela que faz ventosa, né? Massagem. E quero dizer a vocês que vá lá na minha rede social e veja como é que Vanessa trabalha. Eu acho que eu não faltei mais ninguém. Vamos começar o debate? Estão preparados? Vamos mandar aqui um abraço para o pessoal que está chegando, né? São 52 pessoas chegando aqui. Mandar um abraço para Web Rádio, que está assistindo a gente. Robson Lopes, Edivan Santos, Juan Pablo, Paizon. Paizon, acho que esse é baterista, viu? Mora lá em São Paulo, está assistindo a gente. Toca bem, viu? Eu vi seus vídeos. Edson Oliveira, Ricardo Zon, Anselmo Araújo, meu padrinho. Warlen, está assistindo a gente. Joelma Lima, Lucas Vinícius, Júlia Carine, Tiago Total Motos, Ney Santos, Juliana Matos, Ivan Santos, José Flávio Salles e Ivoni Filho está junto com a gente. Primeiramente, vou explicar a vocês como é que funciona o debate. O debate é da seguinte forma: a gente vai sortear o nome de vocês aqui, de um de vocês, e vocês
terão que escolher um dos participantes para fazer a pergunta. Entendeu? Eu vou sortear também um tema. Aí você vai ter que fazer a pergunta baseado no tema. Tá certo? E primeiramente vocês vão se apresentar. Primeiramente, quero chamar Zé do Caqueiro, que faça a sua apresentação. Você tem 30 segundos, Zé do Caqueiro, para dizer quem é você. Vai ter que se apresentar. Seja bem-vindo, pode vir para cá. Boa noite. Pode chegar mais próximo do microfone e dizer quem é Zé do Caqueiro. Zé do Caqueiro aqui nessa cidade entre Deus Pode Bahia. chegar mais próximo, bem próximo ao microfone. E olhando para aquela Zé do câmera. Caqueiro aqui nesse Tobias Barreto aqui. Mais próximo, Mais pode próximo. chegar aqui, Isso. aí. Zé do Caqueiro aqui nesse Tobias Barreto aqui, tá? Eu tô olhando aqui as ruas aqui, nem Tobias Barreto aqui, tá precisando de fazer umas defeituras. Não, você vai dizer quem é Zé do Caqueiro. Zé do Caqueiro. Depois é que Ah, então você. tá bom. Quem é Zé do Desculpa. Caqueiro? Zé do Caqueiro aqui em Tobias Barreto, também conhecido aqui na cidade de Tobias Barreto. Um cara exemplar aqui em Tobias Barreto. De boa conduta aqui em Tobias Barreto. Tá entendendo? É o que eu posso falar pra você aqui. Né? Aqui em Tobias Barreto aqui só tem. De nome aqui de Zé do Caqueiro só tem ele. Aqui em Tobias Barreto. E de boa conduta. Para você tá bom? Pra mim tá bom. Apresentação? Tá bom. Você sempre morou em Tobias Barreto? Sempre morei em Tobias Barreto. Sou daqui de Tobias Barreto. Entendendo? Nasci aqui em Tobias Barreto. Está preparado para pré-candidatura? Estou. Tá, né? Pronto. Tá satisfeito? Tá satisfeito. Então você sente que agora eu vou chamar Vantuípe. Chega para cá, Vantuípe. Você tem 30 segundos, Vantuípe, para dizer quem é Posso falar? você. Pode falar. Primeiramente, boa noite, tubiense, o povo do Bom Jardim, do Bairro Cruz, Padre Pedro, Maria do Carmo. Muito obrigado, vocês me apoiaram. Eu sou Vantuípe, não sou ninguém da vida, que nasci, cresci pobre. Vim da família pobre, criei meus filhos, o maior sacrifício do mundo. Eu estou feliz porque falar de meus filhos é um orgulho da minha vida, sabe? Meus filhos e minha família. Então, eu só tenho isso para dizer, viu? Isso aí, tá bom? É, Tá satisfeito? tá. Agora quero chamar o nobre Jatson Oliveira. Quero agradecer, Jatson, por você vir ao nosso programa, ao debate. E você tem 30 segundos para dizer quem é Jatson Oliveira. Me chamo Jades Oliveira, sou um jovem de periferia, né, levo a política de forma serena. Eu espero que a sociedade possa dar uma oportunidade a alguém que realmente esteja compromissado e que possa contribuir para uma melhor cidade, né, porque nossa cidade precisa de pessoas preparadas, capacitadas e com certeza eu posso fazer muito. Se o povo assim algum dia confiar em mim. Obrigado, Jadson. Agora quero chamar Gilmazinho, que é conhecido como prefeito da cidade de Tobias Barreto. Boa noite, Djalminho. Você tem 30 segundos, Gilmar, para dizer quem é Gilmazinho. Boa noite. Olhando para aquela câmera. Boa noite, Djalminho. Boa noite a todo mundo dos estúdios. Boa noite a Clécio Silvino que está aqui. E dizer. Eu, minha família é daqui, eu vim da cidade de Pujuca, mas tem 40 anos que convivo aqui, tenho filhos aqui, construí famílias aqui em Tobias Barreto. Eu sei que tive meus defeitos, também tive meus acertos. Então, me sinto um tubiense, entendeu? Não tenho inveja de quem recebeu seu título de cidadão tubiense mais do que merecido. E se os vereadores da Câmara achar que eu mereço um título de cidadão tubiense, estou à disposição. E agradeço a cada um que fez esse projeto para mim. Viu? Mas sou um cara que vim na humildade. Minha mãe mora no Padre Pedro, meu colega nobre aqui, Jatsu, entendeu? Mora também lá no conjunto Padre Pedro. Tenho meus filhos no Agripino 1, tenho minha filha no Você Agripino já 2, passou já dos viu? Então, 50 boa noite. segundos já. Daqui a Ok. pouco você fala mais, tá bom? Quero agradecer a todos vocês, quero agradecer também a presença dos jurados que estão aqui presentes, né? Infelizmente, Nenê Porradão disse que estava meio adoentado, não pôde vir, mas está aqui Nininho, substituindo, Ivoni, bacharel em Direito, e o empresário Aclete Silvino, aqui presente com a gente. Mandar um abraço para Queixinho, que está assistindo a gente, né? E Tunei, que está assistindo a gente lá. Zé Mário também está assistindo a gente? De Bira, Zé Mário de Bira que está assistindo a gente. Entendeu? Já são 98 pessoas chegando aqui, né? Sabonete também assistindo a gente. De início aqui a gente está. Já está bem,
né? Lá para umas 8 horas é que o pessoal começa a chegar em casa e começa a assistir a gente. Tá certo? Vamos começar o debate? Vocês entenderam como é? Então agora eu vou sortear quem é a pessoa que vai fazer a pergunta a outro. Vamos lá? Bom, o primeiro sorteio aqui é Charlie Brown. Ele não chegou, então ele não vai fazer a pergunta. Vamos fazer aqui mais outro. Jadson Oliveira. Pode vir para cá, você vem para isso aqui, Jadson. Você vai escolher uma pessoa para fazer a pergunta. Eu vou sortear o tema. Vamos lá. Infraestrutura. Para quem você quer fazer essa pergunta de infraestrutura? Gilmazinho. Gilmazinho, chega para cá, Gilmazinho. O outro participante tá rindo. Daqui a pouco é a sua vez. Pode fazer a pergunta, Gilmazinho, sobre... Você olha para aquela agora. Gilmazinho, sabemos da problemática que o nosso município se encontra. Né? Temos vários vereadores. Você, como vereador, se assim algum dia chegar a ser, em questão de obras paradas, como vai ser seu posicionamento na infraestrutura em questão à obra parada? Porque nós temos muitas obras paradas em nosso município. Certo. Boa noite, nobre colega. Eu não sou um pré-candidato, não estou dizendo que sou candidato, sou um pré-candidato. Tudo em nossas vidas pode acontecer, entendeu? Porque hoje nós estamos aqui, ninguém sabe amanhã, ninguém sabe alguns segundos, nem 10 minutos, se a gente está vivo. Então, sobre essas obras paradas, eu, como vereador, não, existe a Câmara de Vereadores, os vereadores, tanto da oposição como da situação, têm que fiscalizar, entendeu? E isso é coisa para os vereadores que estão eleitos, entendeu, companheiro? Você é um jovem, que Deus lhe dê boa sorte em sua jornada. Se assim, se o povo do Tuber Barreto lhe der esse voto de confiança, você pode ter a certeza que você vai sentar na cadeira de vereador, entendeu? Agora, eu vou dizer a você, nobre colega, se hoje as obras estão paradas, foi a coisa da natureza de Deus, porque eu acho muito bem, o governo do Estado, você está falando em infraestrutura, é isso que eu estou falando, você está falando em obras paradas. Tudo bem, tem algumas coisas que já tem, o município tem que abrir os olhos, entendeu? Olhar com muito amor, muito carinho, o gestor Dilson da Gripino, junto com o secretário de obras, Romildo, um grande abraço, Romildo, que Deus lhe abençoe na sua jornada. As críticas vêm, mas os elogios também vêm, entendeu? Então, hoje, Tuber Barreto tá, foi coisa da natureza, foi. Entendeu? Que outros gestores, como se diz meu nobre colega, irmão, Adilson Jesus Santos, como já vieram de outros gestores que deixaram a obra parada. Então, que foi a natureza de Deus, Deus fez isso, entendeu? E quem somos nós contra Deus, entendeu? Mais alguma pergunta? Você tem ainda 30 segundos. Entendeu, Jadson? Então, que assim, falta desejar, falta, mas pode ter certeza disso, que o prefeito Dilson Agripino, o vice-prefeito César Prado e os vereadores da base aliada do prefeito, pode ter certeza que depois que passar o carnaval, tudo isso vai ser resolvido. Você tem a réplica. Você tem um minuto para a réplica. Amigo Gilmazinho, nós estamos aqui simulando algo que a gente podemos sonhar e acreditar que possa ser que a gente possa ser representante do povo. A minha pergunta é o seguinte, nós temos obras inacabadas, paradas, a exemplo da creche do Bom Jardim, Santos Dumont, e esse é o papel do vereador. Eu lhe perguntei como vereador, como você se comportaria. Nós estamos fazendo uma simulação. Eu não estou dizendo aqui que você já é candidato, até porque nós estamos em uma pré-candidatura. Como seria seu comportamento em relação ao prefeito, principalmente ao prefeito que aí está, Adilson? Você ficaria de coca para o prefeito? Está satisfeito? Sim. Você tem um minuto para responder. Ô, nobre colega Jadson, eu vou lhe fazer uma pergunta. Tudo bem que essas creches que estão aí foi verba do governo federal. As empresas que ganhou a licitação não pôde concluir, eu não sei porque se quebrou, se deve alguma coisa, mas eu digo a você, na gestão do ex-prefeito, que eu não tenho nada contra o ex-prefeito, por que você não fez essas perguntas? Que ele passou 4 anos como prefeito. A seu Diógenes Almeida, com todo respeito,
entendeu? Que o senhor fez parte, trabalhou, foi um bom funcionário do município, porque nós somos empregados do povo. Quando a gente trabalha no cargo público, o povo que paga a gente. Então, o senhor está fazendo essas cobranças hoje, mas nas outras gestões o senhor não fez essa cobrança. E como o senhor está perguntando aos vereadores, se eu fosse, eu tenho um sonho, sim, Acletson. E senhores ouvintes, eu tenho um sonho, mas esse sonho, eu não quero sonhar muito alto, porque quanto mais sonha alto, a queda é maior. Já bateu um minuto. Equipe jogadora, ele citou o nome do nobre Jadson, né? Porque já foi a tréplica. Você acha que deve ter outra chance para responder? 30 segundos? Pronto. A equipe jogadora, você não tinha direito, mas a equipe jogadora disse que você pode falar por 30 segundos. É, você fala que eu trabalhei durante 4 anos na gestão de Diógenes. Você está sendo leviano, você está faltando com a verdade. Voltei sim, como gestor, e sempre fiz meu papel de cobrar, reivindicar. Não sou vereador, sou cidadão. E esse é o papel de um cidadão que quer sua cidade melhor. Isso daí não é puxar o saco, isso daí não é bajular, isso daí é lutar pela realidade. Principalmente quem mora nas comunidades sabe o que realmente a gente já passa. Quero agradecer, você já passou dos seus 30 segundos, pode voltar para o seu lugar, senhores. Pode voltar, Gimazinho. Não, daqui a pouco você volta. E não é ter tréplica, rap, treca, você quer treca, treca. De novo? Mais 30 segundos, então volta para cá também. Pode vir, porque... Não, ele pode ficar aqui. Você pode vir para cá. Então o Gimazinho tem direito a 30 segundos de novo. Porque tem uns outros participantes ali, né? Aí, a equipe jogadora, eu só sou o mediador. A equipe jogadora é que fala. Então vou aqui, Gilmar, só para cronometrar aqui certinho, para que os outros não venham perder tempo. Você tem 30 segundos. Pois, nobre colega, então eu vou lhe dar a resposta. Eu acho que na memória de Vossa Excelência, você tem memória boa. Hoje, Padre Pedro, Rua da Pedreira, aquelas ruas ali que era cinturão da justiça, o prefeito Dilso da Agripino calçou. Eu faço uma pergunta ao senhor. Hoje o senhor vive na lama? Sim ou não? Não. Não, não, agora não vai responder mais não. Depois você chama ele. Senão vai ficar o programa só vocês dois. Só vocês dois. Os dois estão ali. Aquele já está dormindo aí. Votuip já está dormindo. Agora eu vou sortear. Zé do Caqueiro, por favor. Venha para cá, Zé do Caqueiro. Ah, mostrar para a câmera. Desculpa, equipe. Zé do Caqueiro. Está mostrando lá, não está aparecendo não. Mostrou? Zé do Caqueiro. Você vai escolher menos Gilmazinho. Qualquer um dos dois. Ou Jadson ou Vantuip, para fazer a pergunta. Quem? Jackson. Não é Jadson, rapaz. Ele ali mesmo. Você não sabe nem quem é seu oponente? Pode falar próximo ao microfone aqui. Jackson mesmo. Jackson. Porque Jackson fez a pergunta, né? Agora Jackson vai responder, né? Jadson. E você vai fazer a pergunta relacionada aqui. Deixa eu ver, o apresentador já está. Saúde. Aqui, ó. Faça a pergunta, você tem 30 segundos para fazer a pergunta sobre saúde para Jadson Oliveira. Ô Jadson, boa noite, né? Boa noite. Em primeiro lugar, né? Eu vou resumir as, fala próximo. Eu vou resumir as palavras aqui tudo logo. O seguinte é esse. Para a saúde está devagar aqui dentro de Tobias Barreto. Para a saúde, aqui dentro de Tobias. O hospital tem em Tobias Barreto, mas está faltando muitas coisas aqui para a saúde em Tobias Barreto. Está entendendo? A pessoa que é uma perna aqui no Tobias Barreto, não tem um médico aqui no Tobias Barreto para encanar uma perna de uma pessoa, entendeu, Jackson? E outra, a pessoa que é um dedo, uma perna, um negócio, ninguém, não tem um médico bom para... Faça a sua pergunta, senhor. Viu, Jackson, isso que eu estou fazendo essa pergunta para você. Que médico tem aqui no Tobias Barreto para encanar uma perna de uma pessoa? Tudo é para ir para Lagarto. Precisa. Espera aí, já, deixa eu zerar aqui. Você tem 2 minutos para responder. Então, é isso. Tobias Barreto, ele fica à mercê de outras cidades. Sabe por quê, minha gente? Porque os representantes que nós temos não são realmente compromissados, os que estão aí, em lutar por uma saúde de qualidade, para que o povo fique à mercê deles, para quando chegar no período eleitoral,
Eles iam lá batendo na porta que te levei para fazer uma cirurgia em Lagarto, porque te levei para fazer uma cirurgia em Aracaju, porque levei para você ganhar filho em Itabaiana. Nós temos que lutar como representante, meu amigo, para trazer a melhoria para o nosso município. Hoje nós temos, graças a Deus, um deputado estadual eleito em nossa cidade. Temos deputados federais de fora que vieram e buscaram um voto. E a gente, como representante do povo, temos que buscar a melhoria na saúde do nosso município. Ou seja, suplicar a um deputado federal, ao deputado estadual, a melhoria do nosso hospital, que é uma simples UPA, para ser um hospital realmente de qualidade. Isso. Essa é a minha tese. Está satisfeito? Você quer complementar? Eu vou complementar. Resumindo, Jacques, tem outro detalhe. Detalhe de fazer um impacto aqui em Tobias Barreto, também no hospital, que não tem. Que ninguém, não tem um médico, não tem para fazer um impacto de uma pessoa que vai ter um filho dentro do hospital, que tem de mandar para Lagarto ou para Aracaju. E aí você me diz o que com isso. Há 23 anos atrás, eu nasci aqui em Tobias Barreto. Nossa cidade, em vez de evoluir, voltou ao passado. Voltou o que era antes. Acredito que é falta de força política, né? É chegar junto com o governo, que a gente está vendo aí representantes, né, que não estão mostrando realmente força. Nós temos um prefeito que é aliado do governador, nós temos um deputado que é aliado do governador, e a gente espera que os políticos sejam aliados do povo, porque o povo foi quem elegeu cada um deles que estão aí no poder. Então, cabe a eles buscar recurso de melhoria para um hospital, não para uma UPA. Porque quando você precisa, como você diz, ganhar um neném, uma mãe, alguém quebra uma perna, a gente se desloca para outras cidades. Nossa cidade já vai em quase 60 mil habitantes. Resumindo, né? Para a cidade de Tobias Barreto é uma vergonha. Porque a cidade é grande. Não podia acontecer um negócio desse aqui dentro de Tobias Barreto. Entendendo? É isso que eu quero falar com você aqui, Jacques. Muito obrigado. Você fica aí. Agora, Vantuípe, 60, Jacques. Agora, Vantuípe. Pode vir, Vantuípe. Vantuípe, tá vendo aqui? Vai fazer a pergunta a Zé do Caqueiro. Primeiramente. Peraí, rapaz, deixa eu sortear. deixa eu sortear o tema. Peraí. Cultura. Tá vendo aqui, vai, cultura? Vai, tá bom. Você vai fazer, elaborar uma pergunta para Zé do Caqueiro sobre cultura. Primeiramente, boa noite, meu povo tubiense. Obrigado por estar aqui. Agradeço a meus filhos estar aqui. Se fosse você, meus filhos. Lembre-se que você tem 30 segundos. A meus filhos e meus irmãos, muito obrigado. Como é? Meus amigos. Deixa eu ajeitar aqui você. Zé do Caqueiro, vou fazer uma pergunta para o senhor. Você olha para aquela câmera ali, senhor. Eu vou voltar, peraí. Vou voltar, vou parar. Você pode fazer a pergunta, você tem 30 segundos. Zé do Caqueiro, a Vossa Excelência tem o que voltado para a cultura, Tobias Barreto? Já está feita a pergunta? Já está feita a pergunta? Hein? Já está feita a pergunta? Você tem 2 minutos para responder. Eu vou responder aqui. Eu resumi as conversas. Entendendo? Olha lá, já que dá. Olha. Primeiro lugar. Resumir as conversas aí. Eu quero aqui dentro do Bispo Barreto, sabe o quê? Eu quero aqui dentro do Bispo Barreto. Primeiro lugar é que ir para Dilson. O pessoal aqui dentro do Bispo Barreto aqui, o cavalo, escute, o animal jogado na rua. Tá entendendo? Eu cultura. Você tá falando de quê? Cultura. A cultura aqui de Tobias Barreto. Pergunta! Ei, ô Zé do Caqueiro, a Vossa Excelência, eu tô falando sobre animal, não, sobre cultura. Você fala de cultura. Ah, tá bom, valeu. Cultura! Valeu. Que projeto você tem pra cultura, meu velho? Cultura! A cultura do Tobias Barreto é a coisa mais animal? Fácil. Animal? Deixa ele responder, lá. Primeiro lugar, sim, né? Cuidar da natureza. Primeiro lugar, entendeu?
A gente tem que cuidar primeiro da natureza, entendendo? Dos verdes, né, no caso, né? E é, qualquer é isso aí. Cuidar da natureza, pronto. É isso aí, qualquer. Ele tem que cuidar da natureza. Ele respondeu certo, cuidar da natureza. A cultura está relacionada à natureza. Meu excelente, meu companheiro. Você não respondeu. A natureza tem alguma coisa a ver com cultura? É Deus que dá. Cuidar do animal é... Não sei, estou entendendo. Eu quero perguntar ao senhor, o que é que você tem em projeto para cultura? Cultura, é lazer, é esporte, é tudo, rapaz. Não, esporte. Não, esporte tem a Secretaria de Esporte. O que é cultura? Pronto, vou dar aqui meus parabéns a Nilcinho de Afreu, que eu admiro ele como secretário da Agricultura. Meus parabéns, senhor. Qual é o papel do Nilcinho? O papel do Nilcinho é trazer... como é que diz? Aqueles boi bumbá. Cultura. Boi que... Peraí que agora ele vai responder o que é cultura. O senhor não soube me responder, meu agora. Mas ele vai responder agora. A cultura é um negócio da natureza. Vocês querem dizer que não é. Natureza? Não é. Natureza é o que então? Natureza é praia. É praia, é? Praia? Pare. Vocês estão satisfeitos, equipe jogadora aí? Então eu estou satisfeito com a resposta. Cada um tem mais 30 segundos. Eu quero saber, até agora nenhum dos dois responderam o que é cultura. Para você, o que é cultura, Vanduípe? Cultura que eu participava quando era criança, meu pai e minha mãe me levavam para aquelas festas de boi, aqueles boi que saem com... Você sabe o que é cultura? Sei. Você não respondeu nada ainda. Cultura como é que diz? Aqueles boi bumbá. Só responde isso. E você acha que cultura é relacionada à natureza? Pronto. Natureza é coisa de Deus. Não. Pronto, agora você... Cultura, você cuidar de uma planta, cuidar de alguma coisa, pode ser isso também. Cuidar de planta, meu novo colega? Cuidar de planta. Cuidar de planta? Não. Planta, quem cuida de planta é quem vive no jardim, pô. No jardim, pronto. Tá bom, vocês podem se sentar. Pode sentar. Errei, desculpa aí, então, né? Viu? Pode sentar, que agora eu vou chamar Gimazinho para fazer a pergunta agora a Vanduípe. Pode vir, Vanduípe. Você vem para cá agora, Vanduípe. Agora eu vou sortear o tema. Gimazinho, fica à vontade para beber água. Já disse aqui, já bebi. Estava aqui, foi você que bebeu, não foi? Você faz assim, esse aqui já, você pode ficar, viu? É seu. Pega aí. Gilmazinho pode beber, fica à vontade. E daqui a pouco vocês... quero mandar um abraço aqui para a Cleto Silvino, os apoiadores, Rogério Princesa, Destaque Motos, Doutora Tassiana, Boteco do Matuto, Hamburgueria, Braseiro Tobias, Flor de Lótus, Massoterapia, Frigorífico do Volta e Marcos Menezes, Loja Santa Cruz, Djalmi Reis, o homem que vende piscina para 21 vezes. Hoje a minha equipe estava na cidade de Itabaianinha, colocando uma piscina Fibratec que dá 15 anos de garantia. E a gente vende para 21 vezes no cartão. Top Grife, a loja que veste as autoridades de Tobias Barreto e Farmácia Trabalhador Mais Brasil. Gilmazinho, eu vou sortear o tema para você fazer para nosso amigo Vanduípe. Agricultura. Gilmazinho vai fazer uma pergunta para Vanduípe ligado à agricultura. Fica à vontade, Gilmazinho. Boa noite, nobre colega Vanduípe. Você pode falar, olhando para aquela câmera. Boa noite, nobre colega Vanduípe. Vanduípe, você que mora ali, que reside, mora no Agripino ali, 2 ou 3, que faz com parte ali? Qual é o projeto de Vossa Excelência fazer uma área de agricultura, de plantar, para aqueles moradores, até nossos próprios filhos, plantar com a sua própria mão para colher, para a gente comer, para não ficar independente do mercadinho. Qual é o seu plano, meu irmão? Peraí, você tem 2 minutos. Você vai olhar para aquela câmera ali. Você tem 2 minutos para responder. Agricultura, irmãozinho. Eu vou falar sobre um ex-secretário que eu gostava demais, que é Agnelson, que é homem demais, está me apoiando na minha candidatura. Agricultura eleito. É no interior. Aqui em Tobias Barreto não tem negócio de agricultura. Porque você disse que Cacá está lhe apoiando. Não, Cacá está me apoiando, Cacá. Meu estado, meu deputado estadual Cacá, minha federal é Irlanda Federal. Está lhe apoiando. Senador Laércio Oliveira. Está lhe apoiando. Conversei com o governador ontem, para me apoiar também, o governador do estado de Sergipe. Agricultura se fala no interior. O que eu falei para a agricultura? Tratou para o homem do campo.
Eu vou levar trator para onde? Tubia Barreto, levar trator para Tubia Barreto? Eu quero. Aqui não existe. Aqui em Tubia Barreto o comércio é comercial. Aqui é cama, mesa e banho, não é agricultura, não. Eu quero levar para o interior, o trator, para o homem do campo trabalhar, fazer um tanque, arrancar topo. Eu quero levar para o agricultor da roça, que merece, que a Agnelson está do meu lado, a Agnelson, que foi secretário da agricultura. Você sabe que foi a Agnelson, foi o melhor secretário da agricultura, rapaz. E o Dilson Agripino. Eu gosto demais de você, Dilson Agripino. Você tem que botar a Agnelson como secretário da agricultura, cara. Está me respondendo a minha pergunta. E aí, está satisfeito? Estou satisfeito com algumas coisas, só que tem o pessoal da zona rural, muito bem. Mas tudo nessa terra que a gente se planta, colhe. Até no fundo do meu quintal, se eu plantar uma cebola, um tomate, não. Tudo que eu plantar, tudo se dá. Quando você planta com amor. Com amor. Um abraço pro ex-secretário Ednelson. Você me dá pra... Não, para ele, tem que falar. Meu amigo Ednelson, entendeu? E você... Não conhece o trabalho... Você me dá a palavra? Você não conhece o trabalho do outro secretário, Euminho, que é o homem do campo, de pessoa simples, que veio da roça, que é do Jacaré. Então, não estou lembrando a imagem de ninguém. Agora o senhor lava a boca com água e sabão para falar do secretário de Agricultura e Tubia Barreto. Euminho, que todo mundo tem direito à sua oportunidade. Ednelson teve a dele, foi bom secretário. Parabéns, Ednelson. O senhor me dá então, a palavra? Então, desde já, eu digo ao senhor, tudo quando a gente planta com amor... Se você, como você tem um quintal grande, enorme lá na sua residência, se você plantar um tomate, um alface, um coentro, você não precisa ir para a feira comprar não, companheiro. Minhas perguntas já estão satisfeitas. Agora, passa a palavra para você. Gilmar, veja bem. Aqui em Tubia Barreto, você não tem como plantar nem colher nada. Agora, o melhor secretário da agricultura para mim foi Agnelson. E porém... O prefeito de Osório Almeida de Zagrebim deixou ele de fora. Está encerrado o meu assunto. Eu vou ter o direito à resposta? Para dar uma resposta aí? Peraí. Equipe jogadora, você acha que... 30 segundos. Pessoal, quero dizer antes de você responder, eu estou aqui com a equipe do bloco das divas. É assim? Vale das divas. Que foi uma polêmica essa semana, porque eles postaram um cartaz. Umas fotos com as crianças. E tem duas pessoas, eu vou botar uma aqui, outra aqui, vou fazer algumas perguntas que a sociedade quer saber. Por que vocês colocaram crianças fantasiadas, né? E a população quer saber e eu vou perguntar. Estão preparados? A equipe está aqui. Mas fica à vontade, você tem 30 segundos, segundo a equipe julgadora. Fica à vontade. Eu não abri, colega, deixa eu dizer a você. Que não me falha a memória, quando o Diógenes foi prefeito, o excelentíssimo senhor Diógenes, quando ele foi prefeito, não me lembro. Por que não. Você fala de lado assim? Porque é a maneira tal do Roberto Carlos. É tantas emoções. Vou ficar aqui porque eu lhe atrapalhei. Mas fique à vontade, novamente. Meu nobre colega, que eu me lembre, o companheiro, o ex-prefeito Diógenes Almeida, ele foi secretário, que me falha a memória, nunca soube que Ednelson foi secretário da Agricultura na gestão de Diógenes. Mas sim, na gestão de Dilson, de Agripino, ele teve oportunidade sim. Foi de tanto que ele teve oportunidade que ele mesmo sentou e conversou com Dilson e pediu para nomear Jocineu do Poço da Clara. A classe lembra disso. E todo mundo estava aí, Jocineu passou 6 meses, que não sei o que foi que aconteceu entre o companheiro Ednelson, viu? Mas nomeou, quem nomeou mesmo... Já assinou do Poço da Clara, foi Ednelson. Então, Dilson não tirou ele. Ele que pediu para sair, não sei qual é o motivo, nem a razão. Pronto, muito obrigado aos dois. Pode retornar. Daqui a pouco eu chamo vocês para o tema livre. Tá certo? A gente vai bater o pau ímpar. Você sabe bater o pau ímpar, né? Treinado em casa, né? Todos sabem? Ah, porque... Teve gente ali que ficou assim, né? Mas vamos para um tema, pode vir aqui, Joy Guimarães, e vou fazer aqui, pedir aqui licença ao pessoal que está em casa, né, para a gente fazer algumas perguntas aqui, né, sobre esse bloco. Pode vir, Joy, por cá. E o outro, qual é o nome do outro? Wilson Schneid. Eita, pode vir para cá. Espera aí, deixa eu treinar. Peraí, fala aqui. Will Schneider, boa noite a todo mundo que está nos acompanhando. Will Schneider. Você pôs cá onde? Seu nome é esse mesmo? Né? Sou alemão. É mesmo? De origem alemã. Tá vendo?
você eu conheço por outro nome, mas nas redes sociais é Joey Guimarães. Por que Joey Guimarães? Porque quando eu dançava em banda, era mais fácil do que chamar meu nome. Ah. Sim, e esse bloco vai sair que dia em Tobias Barreto? Bom, o bloco vai sair dia 20, às 16 horas, saindo da Praça do Cruzeiro. Sim. E a concentração... Vai ser com o Tsunami, não é isso? É, Paredão Tsunami. Paga alguma coisa? Não paga nada, é totalmente gratuito para quem quiser. Pode participar, pode vestir sua fantasia da sua escolha, entendeu? É... Pode falar. Sobre a questão que você... Não, peraí. A fantasia de sua escolha. Paga alguma coisa? Não paga nada, totalmente gratuito. Agora a questão é que... Joga pra cá a câmera. Isso. A questão é que vocês publicaram... Olha o nome do bloco. Como é o nome? É Diva, como é? Bloco. Sim. Do Vale com as Divas. É um bloco, vamos dizer assim, que pode participar todo tipo... É aberto ao público. Ao público. Eu posso ser direto, velho? Pode. Porque a população em casa quer saber. Pode. Gay, hétero, lésbica, L, como é aquele negócio? LGBTQIA+. Quer dizer isso aí que eu não sei? Lésbica? L, lésbica, G, gay, B, bi, LGBT, trans, QI, queens, sim, e é identidade de gêneros. E o mais é todo mundo que se enquadra. Toda pessoa que aceita uma pessoa, ela se encaixa no mais. Não é, esse bloco não é parecido com o bloco das piranhas. Não. Mas se a mãe quiser, é uma fantasia, é isso? Fantasia. Bloco é fantasia que vai fazer com que toda a sociedade veja de uma maneira diferente a classe LGBT. Afinal, é uma classe bastante julgada, na maioria das vezes muito mal interpretada, e não é à toa que a gente está trazendo esse bloco para a avenida para mostrar um pouco a realidade nua e crua que a gente vive no Brasil. Afinal, o Brasil é o país que mais mata LGBT. E a gente quer mostrar que uma criança, ela vai odiar um LGBT se a família ensinar isso. E a gente quer que uma mãe que está em casa fale assim, não, meu filho, ele respeita. Afinal, tem pessoas em casas que hoje não se assumem por causa de questões sociais, de família, padrões sociais. E a gente mas uma quer... criança, você acha certo uma criança ter essa decisão? Não, mas criança não tem a decisão. A criança, ela vai acompanhar os pais. E o fato da criança acompanhar o pai ou a mãe não quer dizer que a criança vai ser. Ou que a criança vai interpretar aquilo como eu sou. Eu estou só provocando não, aqui. Eu sei disso, eu gosto de provocações. Oi, você tem uma pergunta? Pode fazer. Esse bloco que vai sair... Oi. Vou fazer aqui. Aqui a equipe julgadora Nininho. Nininho Bahia. Boa noite a todos. Qual é a pergunta a vocês dois? Esse bloco que você vai sair... Vai ser com trio elétrico ou não? É com paredão, tem tsunami rola. Paredão? É. Obrigado. Mas a questão é que está rolando nas redes sociais é porque vocês usaram uma foto de criança, né? Para divulgar o trabalho de vocês. E pronto. Como é que você vê esse trabalho ali? Pronto. A questão de eu ter colocado, jogado a foto das crianças dali, quis dizer o quê? Que também não é só adulto que tem que estar na avenida vestido de fantasia. A mãe pode levar sua criança. Então, quis dizer isso, entendeu? Não pelo modo de ver embaixo, o público geral. Eu posso fazer uma enquete aqui. Joga pra cá, meu filho. Você em casa. É bom que a gente depois vê, né? Você pai, você mãe, levaria seu filho para esse bloco? Né? Vale com as divas? Você é preconceituoso ou não é preconceituoso? Comenta aí que daqui a pouco eu vou ler, né, os comentários de vocês. Quero mandar um abraço aqui, que já são 162 pessoas, né, assistindo a gente. A pergunta já foi feita. Tem alguém aqui queira fazer alguma pergunta a eles? Pode vir, Gilmazinho. Gilmazinho quer fazer uma pergunta. Fica à vontade, Gilmazinho. Boa noite, vocês que são realizadores desse bloco. Não abaixar a cabeça de vocês, as críticas vêm, entendeu? Mas eu acho assim, que Deus abençoe cada um. Posso? Pronto. Eu acho que a gente, eu acho que quando a gente prende um filho que a gente quer segurar, dar rédea nele, botar rédea nele, é pior.
Entendeu? Porque, às vezes, o bloco dos meninos aí, existe essa crítica, existe. Mas o bloco deles não está ensinando as crianças a ser o que eles estão pensando. Então, deixe. Todo mundo tem direito de escolher o que quer na sua vida. Tanto ser homossexual, morar com homem, morar com mulher, fazer o que bem quiser. Parabéns, menino. Boa sorte no bloco de vocês. Precisar do meu apoio, estou aqui. Rapaz, eu tô achando que... Deus Agripino vai perder. É, o pessoal aqui, ó, Gilmarzinho, o pessoal que tá contra você, viu? Ó, não, sim, não. Aí aqui o pessoal botou levaria, não, nunca deixe nossas crianças em paz. Isso não é normal para nossas crianças que estão em formação. Aí, Gilmarzinho, tô perguntando se você tomou banho. Daqui a pouco você responde. Aí. Aqui, Cosmo, não. É, coloque Ivoni para o debate. Não está dizendo aqui, é Ricardo Rodrigues. É, mande Gilmarzinho ir fantasiado. Você vai? Pode responder, fica à vontade. Primeiro, você tomou banho? Claro que eu tomei banho. E não importa meu banho, importa meu caráter e meu pensamento. Entendeu? Deixa eu dizer. Quem foi esse cidadão aí que estava falando? Quem perguntou aqui se você tomou banho? Não, não é sobre banho, não. Oh. Sobre se, não sei o que, se eu levaria, se fantasiada. Sim, peraí, deixa eu olhar aqui que é muita gente aqui. Esporte acerta. Pronto, não importa. Deixa eu dizer a você. Eles, por menos, podem levar uma criança fantasiada. Um circo você vai fantasiado. Pior, é muitos pais aí que pegam. Que pega e dá um celular a um filho que não sabe o que o filho está fazendo na rede social. Entendeu? Que, às vezes, através da rede social, ele está vendo pornografia, que é o pior, que ensina aos nossos filhos. Entendeu? Não critique ninguém, não, compadre. Não julgue ninguém, não, para você não ser julgado. Boa noite. Rapaz. Vocês querem falar mais alguma coisa? Fique à vontade, eu viu? Quero, eu só quero deixar claro que... É uma opinião minha agora, eu tô por trás, bem por trás do bloco, afinal eu tenho minha vida particular, eu não estou conseguindo ser diretamente no bloco, mas eu quero dizer assim, para todo mundo que está nos acompanhando, já trabalhei em podcast, estou aqui para críticas e para elogios. As críticas são maravilhosas, mas eu quero dizer para todo mundo que está nos acompanhando, com ou sem você... O pessoal está chegando aqui, então, viu? Com ou sem você, com seu filho ou sem seu filho, o bloco vai sair. Afinal, eu não estou em busca de você, eu estou em busca dos meus direitos. E, independente de qualquer coisa, eu vou estar na avenida, eu vou vestir minha blusa e eu vou mostrar que eu sou LGBT e eu vou lutar pela causa até o último momento. Somente isso. Quer complementar alguma coisa? Em questão sobre que estão falando... Você não falou o horário, né? Falou só a data, falou o horário, que horas? Vai sair às 16 horas. Saindo da Praça do Cruzeiro. Com o Bloco do Vale com as Divas. E, não, com o Tsunami. Com o Tsunami. Tsunami arrastando o bloco. Pode concluir. Questão, continuando sobre a foto, né, da criança. A questão que eu coloquei ali também, não é que é dizer que é para levar a criança. A criança não vai só vai se os pais levar. Então, ou seja, eu coloquei ali porque também muitas pessoas saem de Tobias Barreto para levar suas crianças para se divertir. Em um carnaval de fantasia, sendo que Tobias Barreto tem como oferecer isso. Não é porque o bloco tá saindo gay, fantasiado, mas de toda forma também o bloco das piranhas, querendo ou não, vai também, vai criança, vai, tem homens que é pior do que o meio GLBT, né? Que vão fazendo vulgaridade na avenida. E ninguém critica. Agora, quando fala realmente, que chega e fala que é o público LGBT que está entrando na avenida, aí começa a manifestação imensa. Então, justamente é isso. Eu quero colocar o bloco na avenida justamente por isso, para quebrar esse tabu. Que é uma coisa que o Tobias Barreto, de uma certa maneira, precisa disso. E não tem. Bom, fazer igual o Gilmarzinho, né? Que vocês saiam com o bloco de vocês. Né? Que, como você disse também, que se levando seu filho e não levando o bloco vai sair... E, né, que vocês merecem respeito, tá bom? Se quiser falar mais alguma coisa, fica à vontade. Ô, meu amigo! Chega pra cá, filma aqui o cara chegando aqui, pô. O Boteco do Matuto chegando aqui com as pizzas. Enquanto o Ipo vai dar agora. Viu? Pode vir, pode trazer pra cá. Boteco do Matuto.
Hã? Bota pra cá assim pra mostrar pro pessoal. Isso aqui você coloca pra lá. Aqui é tudo ao vivo, viu, pessoal? Vamos pra cá. Bom, vocês estão satisfeitos? Quer concluir? Não, satisfeitíssimos. Só queríamos falar um pouco sobre e esperamos todos vocês que quiserem prestigiar não só o Carnaval, mas o bloco O Vale com as Divas. Sintam-se todos convidados. Vocês vão ser sempre bem-vindos e o bloco vai estar lá de braços abertos esperando por cada um de vocês. É, mais uma vez, lembrando que o bloco é totalmente gratuito, não paga nada. A fantasia fica a critério de cada um de vocês e conto com vocês desse na vinda junto com a gente. Tá certo. Obrigado, viu? Qualquer coisa dispõe a gente. Obrigado, viu, Joey? E o nome? Will Schneider. Will Schneider. Agora vamos continuar com o debate. Eu quero sortear, agora quero chamar aqui Vantuípe e Zé do Caqueiro, um do lado do outro aqui, para bater o pau ímpar. Aqui, vamos para cá, pode pra cá. Aí. Você quer o quê? Quero pau ou ímpar? Peraí, só um momento, peraí. Vai enquadrar. Vantuípe já perdeu. Vantuípe já perdeu. Pegou? Pronto. Não, aí fica aí. Vamos pra cá agora. Pode vir pra cá. Você vem pra cá. Você agora, Caqueiro, vai fazer a pergunta do seu... da sua vontade. Não, pode fazer aí. Pode botar o microfone na boca aí e fazer sua pergunta. A minha pergunta do projeto é isso. É, resumindo as conversas aqui. Vou falar aqui. Coisa tá bom. Você tá indo pra longe. Resumindo aqui, vou falar aqui pra vocês aqui. Eu quero. Tá, eu vou divulgar umas coisas aqui boas. É, não, você tem que fazer a pergunta. As perguntas que eu Você vai fazer a pergunta. É, pai, deixa eu dizer a você como é o debate. Sei. Joga pra cá. Quero aquela pergunta. Peraí. Não, eu vou fazer a pergunta aí. Sabe como é? Como é o debate? Você pergunta. Ele responde. Pronto, eu vou perguntar pra aí ele. Depois a pessoa vai, outra pessoa vai e pergunta a você, não. E você aí pode falar dos seus projetos. No final, você pode fazer as suas considerações finais e falar dos seus projetos. Agora a pergunta que você vai fazer é a pergunta que você quiser. Fique à vontade. Quero fazer uma pergunta aqui. A você. Pergunta, Vossa Excelência. Eu vou botar os animais na rua. Animais. Pronto, animais na rua. A pergunta é essa que eu quero. Eu queria. Como o prefeito aqui, Dilson, de Agripino, tá entendendo? Quando o senhor conta ele, é nada. Você tem 30 segundos. Quando o senhor conta a Dilson de Agripino, é nada. Eu queria que Dilson de Agripino fizesse, alugasse um pasto aqui em Tobias Barreto. Escuta, faça a pergunta, escuta, rapaz. Minha pergunta é essa que eu vou fazer para você. Para Dilson alugar um pasto, para botar esses animais na roça, tá entendendo? Para não estar na rua, para nem ir para a pista, tá entendendo? Minha pergunta é essa para você. Vou responder a pergunta, senhor. Vossa Excelência, animais... Responda para aquela câmera, por favor. Você tem, peraí, você tem 2 minutos para responder. Eu vou pedir ao governador, se não o governador do Estado de Sergipe, para trazer o prendedor dos animais que chama Polícia Rodoviária Estadual. Dilson da Gripina não tem nada a ver com isso, não. Então, eu vou pedir que prenda os animais, então, o dono dos animais, mas eu gostei da sua pergunta, que faça um campo para prender os animais, para não ficar nas pistas, para não causar um acidente. Eu gostei da sua pergunta. Respondi. Pode. Você tem direito a... Para você aqui. Você falou que Dilson não tem nada a ver, e tem. Porque ele como prefeito, ele já estava no projeto dele, para alugar um pasto para os carroceiros que não têm condições de colocar os cavalos, para não estar no meio da rua, porque pode vir uma família, aí o cavalo para a pista, entendeu? Sim. Ele tem de alugar um pasto e botar para aqueles carroceiros que não têm condições de pagar um aluguel. Concordo, senhor. É isso que eu quero. A minha pergunta é essa para você. Mas a minha pergunta eu vou responder. O culpado também não é o prefeito. Eu vou pedir o governador que faça isso. O governador e meu deputado estadual, Cacá. Está satisfeito? Não. Estou não ainda. Ah, continue. Você tem 30 segundos. Cacá, eu quero. Peraí, vá. Não, isso aí já vem de projeto de Dilson, não é do governador. Eu sei que o governador está no meio, mas só que é do projeto de Dilson. Pronto. Entendeu? Eu vou pedir a polícia rodoviária para prender os animais. Antes de Dilson ganhar, para a prefeitura, para ser o prefeito. Então vou responder o senhor. Ele falou, escute, ele falou para todo mundo na cidade que é alugar um pasto para botar os animais dentro, os caras que não tem como. Vossa Excelência. Vossa Excelência. Vossa Excelência, você me dá a palavra. Vá. Eu vou pedir a Polícia Rodoviária Federal, Estadual para prender os animais. Mas aí, vamos lá, Vantuípe. A sua função, você é pré-candidato a vereador. É, senhor.
E vou ganhar com a sua Deus, jurisdição é municipal. É, municipal. Mas como é que você vai pedir ao estadual? Eu vou pedir o estadual, vou pedir ao senador Lécio Oliveira que eu votei. Vou pedir a Ianda Federal que eu votei, Ianda. E vou pedir a Cacá, que é meu deputado estadual, que faça isso. E vou cobrar se o animal estiver nas rodovias, se estiver nas rodovias. Hein? De Tobias Barreto. Vamos lá, que ele esteja... Rodovia estadual. Aí é competência estadual. De quem? É competência de estadual, estado, governador. E você está falando do estado ou do município? Do município. Então a competência é do prefeito. O município é zona urbana, zona rural já pertence a outra pessoa. Não, tem nada a ver. Você concorda não com concordo, isso? Não concordo não, olha... como é que o carroceiro não tem condição de pagar um aluguel de pasto? Sim. E disso já está no projeto de Dilson, para ele alugar o pasto para o carroceiro, para botar o carro durante o dia e à noite pegar para botar à noite, trabalhar o dia e botar à noite. E no outro dia pegar para trabalhar e botar de volta. E você, a minha pergunta é essa para você. Ei, não vamos culpar só o município, não. Não, eu não estou culpando o prefeito, não. Vamos fazer o seguinte. Jamais eu culpar o prefeito. Ei, por que o dono do carro... Porque o dono do cavalo não pega seu cavalo e... Não. Agora, Vatuípe, você se senta e você vai escolher um dos dois para você fazer a pergunta eu da sua vontade. Gilmar, minha tara é Gilmar. Fica à vontade agora. Você, Gilmar, você tem 30 segundos. Projeto na área da saúde, para tu ver, Barreto. É, nobre colega. Eu apenas eu sou pré-candidato, não estou dizendo que sou candidato. Sim. E se eu sair candidato, meu projeto com a saúde é se aliar os meus colegas, parceiros, tanto da oposição como da aliás à base, para a gente se unir para melhorar a saúde do nosso município, do nosso estado, porque é a união que faz a força, entendeu? Mais alguma pergunta? Que projeto você tem para o Irmã Dulce? Em primeiro lugar, Irmã Dulce, você está falando em saúde. É saúde. Né? Pronto, saúde é o que eu estou dizendo. Como tem ali já o CAPS, ali já tem o CAPS, o CAPS está ali, não, tem que é da saúde, quem tem que é da saúde. E eu vou fazer uma pergunta a você, fazer não, vou lhe responder. Eu não tenho a certeza, eu sou um pré-candidato, mas se eu fosse sair candidato e me eleger, só quem sabe é Deus e o povo... Que eu só tenho meu voto, entendeu? Não posso contar com isso, só tenho meu voto para garantir. E o povo achar que eu devo me sentar numa cadeira daquela, ocupar e responder pelo você povo? Não respondeu nada pela saúde. Eu vou dizer a você, a saúde... Pergunta é você pela saúde. Deixa ele responder. Ali, meu projeto é... Irmã Dulce. Do Irmã Dulce. Irmã Dulce, homem, é sobre a saúde. Você quer saber sobre Irmã Dulce ou saúde? Eu tenho um projeto para Irmã Dulce. Não, mas você perguntou sobre a saúde. Sobre saúde. A saúde é o que eu estou dizendo. Deixa eu responder. A saúde, é como eu lhe respondi. A saúde, se assim, eu chegar a me eleger, eu vou lutar pela saúde, tanto de Tobias Barreto, como dos povoados, como dos lugarejos, e principalmente do estado. Sim. Entendeu? Sim. Junto com meus nobres colegas, que lá esteja. Você acha certo o cara encanar um braço em lagarto? Quebrou um braço, tem que ir para lagarto. Eu vou dizer uma coisa a você. Isso não é... do meu papel, porque não é tem seu muito papel, é seu tem muitos representantes. Deixa o homem responder, tem eu vou botar seu microfone. Tem muitos representantes aqui em Tobias Barreto, que eu também desejo a todos que foram eleitos, parabéns a todos os 15 vereadores aqui da Câmara de Vereadores de Tobias Barreto. Sim. E vou dizer a você, nós falta sim e pedir ao governo do estado, entendeu, seu Jorge Mitidielli, que olhe para o hospital, sabe por quê? Porque nós temos um deputado hoje, nobre Cacá, menino jovem, direito, bom, menino que tem ética, de família boa, tem índoles. Cacá, bota esse projeto na LESE, na Assembleia, junto com seus companheiros, netinho de Marli também, que é filho do Tobias Barreto, não mora aqui, mas é filho do Tobias Barreto e é deputado, que teve voto do Tobias Barreto. Não, bota esse projeto na LESE e peça para fazer um hospital regional em Tobias Barreto, não UPA não, viu? E agora? Eu vou fazer uma pergunta, senhor. Você vem se ralando há muitos anos aqui, de hoje, Deus da Gripenza, o quê? Por que quebra um dedo e tem que ir para lagarto? Você pode me responder? Ô, nobre colega, eu acho que eu não tenho nem resposta para lhe responder, sabe por quê? Porque assim, ele perguntou do braço. Foi. Aí agora já vai o dedo. Aí eu vou lhe fazer uma pergunta. Se quebrar o pescoço, você tá morto.
Tá satisfeito, Gilmazinho? Eu tô satisfeito. Agora, Vantuípe, você vai pra lá. Você fica aí, Gilmazinho. Oi? Daqui a... Peça pra o participante perguntar. Não, Vantuípe, você volta pra lá. Daqui a pouco, pode mostrar a pergunta a Gilmazinho. Se Gilmazinho quiser falar, perguntar a ele, Gilmazinho, fica à vontade. Eu não posso fazer. Certo. Você sabe ler? Sei. Ô, nobre colega... Pode não, deixa ele vir. Ele vem pra cá. Pode vir, Vantuípe. Sim, é de novo, que ele vai fazer uma pergunta a você. Cuidado com a forma que você vai perguntar. Pergunte, irmã. Ô, nobre colega, a Vossa Excelência falou se o seu candidato, que você tem direito, oportunidade de votar, você pagou aquela promessa que você disse? Promessa eu não paguei, que nem vou pagar. Que promessa foi? Não, não vou falar não, porque... Se ele perdesse, se Diógenes perdesse, pode falar o nome. Se perdesse... Se Diógenes perdesse... Se Diógenes perdesse, ele... Eu dava o cu. Não, eu não estou usando esse termo. Eu não estou usando esse termo, Djalmin, sabe por quê? Porque tem crianças hoje, tem criança nas lives aí, tem criança assistindo o seu programa, entendeu? Então, eu só estou falando para... Me dê a palavra, meu, me dê a palavra. Eu vou cortar o seu... Vou prometer o povo, o Itibé Barreto, se eu for eleito, for. Você dá. Eu vou levar uma ambulância para o Irmã Dulce. Vou levar uma ambulância para o Agripino. Peraí, você tem que... Eu tenho que organizar aqui. Sim, vamos. Responda a pergunta do rapaz. É, você pagou a promessa, você deu o seu... Meu novo colega. Vou falar assim, não, seu... Não dei meu ar de copa, não. Meu ar de copa não dei, não. Por que você não deu? Agora eu vou dizer ao senhor o que eu estou prometendo aqui. Então você não é de palavra. Não, sou de palavra. Eu vou cumprir. Você vai cumprir? Vou cumprir o que eu estou prometendo aqui. Pode ficar à vontade. Não, tudo bem. Você vai cumprir. Essa pergunta que o senhor fez aí foi uma pergunta idiota. Não, idiota não. Porque o senhor botou nas redes sociais. Você sabe que eu sou viado, né? Não, eu não estou dizendo que Vossa Excelência jamais estou julgando Vossa Excelência. Mas pega a rede social... Que o senhor mesmo que divulgou com sua própria palavra. É o que, rapaz? Tem nas redes sociais o senhor dizendo: se meu candidato perder, eu faço isso, que é uma vergonha. Mas de família como você. As promessas você cumpriu? Hein? Você já cumpriu as promessas você cumpriu? Como é? Já cumpriu as promessas você cumpriu? Não, porque eu não perdi nenhuma. Você prometeu dar uma cesta básica com um cara, hoje não deu. E aí, pronto. Agora? Mas a cesta básica, tudo chega no momento certo, a hora certa. Você é mentiroso. Não se preocupe, não. Mentiroso é Vossa Excelência. Você é mentiroso. Não estou aqui com baixaria, você não. É vim, Djalmin, pro seu programa. Desde já não aceito esse tipo de coisa para me perguntar. Tá, você é mentiroso. Eu não quero porque é puxar saco do prefeito. Bom, tem que ter controle, né? Infelizmente, você pode sentar ali, Vantuípe. Agora eu quero chamar Jadson. E ele vai escolher. Angélica, ex-secretária de saúde, pode vir. Está na live. Um abraço, Angélica. Manda um abraço para todo mundo. E aí, pessoal, vocês que estão em casa, podem fazer a pergunta que minha equipe vai. Vamos assim, garimpar as melhores e passar para mim para eu escolha, viu, os candidatos, para eu fazer a pergunta, tá bem? Não, no seu WhatsApp particular. Vai encher aí, viu? É melhor pelo YouTube, porque o pessoal vai lendo em casa. Escolha o candidato que você quer fazer a pergunta. Posso fazer um repúdio? Antes? Pode fazer um repúdio. Quero aqui fazer um repúdio, né, a vocês que estão assistindo, pela forma que os candidatos, os pré-candidatos estão levando, né, que a política não é realmente de brincadeira. Está saindo aqui coisas imorais. Espero, assim, que o programa seja conduzido com decência por vocês, né? Porque o público merece ouvir coisa de qualidade. Merece. Concede. Vai. Imoral, quem falou foi esse Gilmar aqui, que não tem moral nenhuma. Eu tenho moral. Pronto, pode sentar agora. Escolha aí o seu. Eu vou fazer pra ele. Pra quem? Canduíte. Como é o nome? Como é o nome dele? Canduíte. Vantuípe, pô. Vantuípe. Vantuípe. É, não é Canduíte, não. É Vantuípe, rapaz. Meu caro. Meu novo colega, faz a pergunta e eu respondo. Meu. Peraí que o apresentador aqui. Dá uma tosse aqui, vai. Meu nome. Ei, água aqui pra ele. Peraí, pra gente organizar. Água aqui pra o apresentador que não aguentou não agora. Eita, pode fazer agora. Meu nobre pré-candidato, Vantuípe. Vantuípe. Com T.
Batuíbe. Vá, Batuíbe. Qual é? Batuíbe, rapaz. Sim. Qual é o projeto que você tem como pré-candidato em questão da segurança, que a gente está vendo muitos massacres ocorrendo em todo o país, aqui em nossas escolas do município e do estado, aqui de Tobias Barreto? Pronto, vou responder o senhor agora. Para a segurança pública, eu já falei com o Coronel Major Ribeiro hoje, pelo telefone. Fala mais alto no microfone. Pré-candidato, eu peço que você tenha decência. Eu liguei pra... Você ligou pra quem? Eu liguei pro Coronel. O Tenente Coronel Major Ribeiro. O Coronel teve paciência dele e ouvir. Vou responder sua pergunta. Deixa eu responder. Eu liguei pro Tenente Coronel Major Ribeiro hoje, solicitando um posto policial. Numa... Eita, calma. O Coronel atendeu ele aí. Peraí. Vai. Meu novo colega, vou responder sua pergunta. Eu liguei pro Major Ribeiro, Tenente Coronel Major Ribeiro. Ele me atendeu pro telefone, meu amigo pessoal. Mas eu pensei, tem como o senhor botar um posto policial no Agripino 1? No Agripino 2? Ele falou o quê? Posto policial. Vai emprestar o posto. Em nada de segurança, eu conto com ele. Responde a sua pergunta. Meu amigo pré-candidato, eu estou fazendo uma pergunta sobre a segurança dos jovens que estão nas escolas, que estão sofrendo atentados. Pronto, em todas os as jovens, localidades. Os jovens, eu vou fazer aqui em Tobias Barreto. Os jovens, eu vou fazer o seguinte. Eu arrumei um... Você arrumou o quê, mano? Eu arrumei um técnico em área de fazer uma escolinha pra esses jovens saírem da droga. Aí meu coordenador de educação física vai botar essas crianças numa escolinha. Eu vou fazer um time de futebol. Por exemplo, Bom Jardim, vou selecionar 12 crianças para disputar com o Padre Pedro. Vai ser Padre Pedro e Bom Jardim, um campeonato. Para tirar essas crianças da droga. É isso que eu falei. Eu estou falando, pré-candidato, sobre a segurança das crianças e adolescentes que estão em uma localidade de escola, que podem sofrer a qualquer momento um atentado já de solicitei, alguém que queira... Já liguei para o Major Ribeiro hoje, a polícia já estava no colégio hoje. Já. Já estava lá. Está satisfeito? Já estava lá, pô, no colégio, a polícia. Eu solicitei a polícia hoje. O pré-candidato está levando na brincadeira algo não, que é sério. Pode falar, deixa ele falar. Não sei o que é que está acontecendo com ele, Canduíte, né? Meu jovem, meu nobre colega, eu solicitei o major, o tenente Mário Ribeiro. O senhor não está preparado. A polícia estava na pô, no colégio hoje. O senhor não está preparado para exercer um cargo público? Eu não estou preparado? Não está. Você está enganado. O senhor está levando na graça, acredito que não entende de segurança, porque em termos de segurança? Eu estou perguntando sobre segurança na habilidade de uma escola. A segurança é o quê? Uma segurança. Se o funcionário fosse eleito, tinha segurança, mas Lula ganhou, não tem segurança nenhuma. Está satisfeito? Satisfeito. Gilmarzinho, quer fazer uma pergunta... Ao nobre candidato Zé do Caqueiro. Pode vir, Gilmarzinho. Aí, agora vocês dois. Agora vocês dois. Agora você fica na parte de responder. Tá certo? Fica à vontade para você fazer a pergunta do tema que você quiser. Nobre colega Zé do Caqueiro, boa sorte na sua pré-candidatura. Que o Senhor Jesus Cristo lhe abençoe. Que você é morador do Agripino ali. Entendeu? Não sei onde é a sua rua. Eu vou fazer uma pergunta à Vossa Excelência. Vossa Excelência, se o senhor eleito for. Se o senhor for eleito, for. Qual é o olhar do senhor para aquele, aqueles Agripinos 1, 2 e 3? Rapaz, ali vou olhar, primeiramente, João. Tem de olhar ali para o... Não estou trabalhando, não. Escuta essa. Primeiramente, tem de olhar para o povo ali. Entendeu? Em primeiro lugar, né? Que, como eu estou olhando. Entendeu? Já pedi máquina para ali, para desentupir negócio de esgoto. Já pedi ali caminhão para desentupir rede de esgoto. Ali no Agripino 3, e a marca já foi, que a Romildo mandou, tá entendendo? A minha resposta é essa para você. Pronto. Pode continuar. Pronto, não, colega. Fique, você, com você como morador daquela localidade, você tem direito de reivindicar, pedir e cobrar. É um direito de todo cidadão. Não só como lá, como Padre Pedro, Irmã Dulce, Cruz, Bom Jardim, entendeu? Todo o povo da cidade tem direito de cobrar. E eu vou falar, pedir aqui a Romildo. Romildo,
Você já cuida desse povo com muito carinho, meu irmão. E cada vez mais, não deixe se relevar pelo poder, mas sim, eu peço ao senhor, humildemente, seja a pessoa que o senhor é, bom secretário, foi vereador na Câmara, foi presidente da Câmara, boa sorte, companheiro, na sua jornada. Não deixe as críticas. Crítica vai vir, entendeu? Faça seu alicerce, ajunte suas pedras, faça seu alicerce, depois você constrói seu castelo, meu irmão, que você é um vitorioso. Muito obrigado, estou satisfeito com sua pergunta, viu? Aí, valeu, Gilmar. Aí eu agora tenho a minha pergunta. Sim. Ali outra? Mas fica, pode ser? É porque você responde. É, vou responder. Pronto, vou responder para ele. Viu, Gilmar? Eu vou responder para você. Não, porque Gilmar... Peraí, a equipe julgadora, assim, quem fez a pergunta foi o Gilmar. Foi Gilmar, eu vou fazer. Agora ele respondeu, agora ele quer fazer a pergunta. É, isso aí. Entendeu? Isso aí é crédito. Ali na Travessa da Pedreira, resumindo... Né? Na o quê, né? Na Travessa da Rua da Pedreira. Travessa? É, a Travessa da Rua da Pedreira. Tá bom. É, ali tem uma rua ali que tá precisando, ali arrumar aquela rua ali. Botar umas carradas de aterro. Eu já pedi para Romildo. Romildo, tem como você trazer 3 carradas de aterro para aqui para botar nessa rua? Ele prometeu. Aquilo, as caçambas tá trabalhando, tá entendendo? Tá trabalhando. Tem quanto tempo que você pediu? Ah, tem, rapaz, já tem mais ou menos uns 2 meses que eu pedi essas carradas de aterro. E agora, Gilmarzinho, para você defender, você tem argumento para isso? Eu vou dizer ao nobre Zé do Jardim, Zé do Caqueiro, né? Zé do Caqueiro. Desculpe, meu nobre. Meu nobre, pode ter a certeza ali que coisas piores aquele povo passou. Não, isso... Deixa eu responder a Vossa Excelência. Coisas piores aquele povo passou. Eu acho que não falta na memória do senhor que a fezes, a urina passava na porta de cada um. E como eu disse a você, no cinturão da injustiça... Dilson olhou logo para aquele povo. Parabéns, prefeito Dilson da Agripino. Romildo, bota no seu projeto aí, no seu planejamento, faça o seu projeto e vá lá olhar a situação, ou então mande Netinho de Seabra, mas pode ter certeza que tanto o gestor como o secretário de obras e a equipe de secretaria de obras vai resolver esse problema, companheiro, viu? Pronto, eu agradeço a sua pergunta aí, Gilmarinho. Valeu. Tá entendendo? E... Eu vou falar para você aqui, Gilmarzinho, porque lá está precisando urgente essas carradas de aterro. Urgente mesmo, porque lá está feio, cara. Porque a chuvinha que dá lá, vira lama. Está entendendo ali? É uma lama, é lama mesmo, que você atola. E, em primeiro lugar, de prefeito, em Guadalho, isso aqui ainda não entrou. Ele é quem gava sapo e agia. Está entendendo? Ô, Caqueiro, recebi uma ligação agora dos Estados Unidos, dizendo que a sua voz está muito baixa. Gilmarzinho tá falando, o pessoal tá ouvindo, porque você tem que falar muito próximo aqui. Aqui não dá choque, não. Você pode encostar a boca. Você pode encostar a boca bem próximo aí. Viu, Gilmarzinho? Aí Deus, como prefeito, eu vou pedir para ele e para Romildo, tá entendendo? Para ele olhar mais para a periferia, que ele toda a vida olhou. Hoje em dia tá aquele caçamento, por quê? Através de Deus. Desde a Rua da Pedreira, Tiago de Góis. Tudo através de Deus. A gente tem de agradecer primeiramente Deus e a Dilson, com a Secretaria de Obra na época, tá entendendo? E hoje é Romildo. E ele me prometeu para levar essas carradas de aterro, eu estou esperando até hoje. Pronto, meu colega, eu vou fazer o seguinte, porque nós estamos na semana de um carnaval, entendeu? Amanhã eu tenho certeza que eu vou sentar almoçar com o secretário, que é meu amigo, meu amigo, colega, parceiro, meu irmão camarada, Romildo. E eu vou falar com ele, para ele dar uma olhada com mais carinho, com mais cuidado, viu? E vai responder, viu? Não se preocupe, não, que esse problema vai ser solicitado, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pode sentar vocês aí. Valeu, viu? Pode sentar. Agora eu quero que a equipe julgadora aí, Ivoni, veja as perguntas que o pessoal estão fazendo aí, pelo YouTube, para eu fazer aos nobres... Deixa primeiro aqui eu falar dos patrocinadores, que o Nicacleto Silvino está aqui. Além de patrocinador, um dos nossos jurados, né? Está aqui presente, Rogério da Princesa, que está lá com a sua família assistindo a gente. Deixa eu olhar para cá, para a câmera, joga para cá. Né? O homem que vende mármore mais barato, vidro, pode seguir lá, viu? Rogério Princesa, lá no Instagram, e você vai ver os ambientes que ele faz. Destaque Motos, no amigo Beto da Capitoa, todo sucesso, Beto. Que segunda-feira agora foi inauguração da sua nova loja, né? E oficina, que fica ali... Na antiga, né, na rua da antiga Rádio Ilha, ali próximo à farmácia de Teto também. Boteco do Matuto, que trouxe essas 3 belas pizzas para os amigos. Eu acho que aqui só dá uma rodada, viu?
Mantuípe tá ali quase dormindo. Mantuípe, Canduíte. É, Michel de Damião ligando pra mim. Opa! Alô, Michel, você está ao vivo nesse momento no maior debate de Tobias Barreto. O que manda, senhor Michel? Só tem doido aqui no podcast? Não sei disso. Alguém de vocês aí tem atestado de... Oi, Michel, tem doido? Pode vir os dois, pode vir os dois. Ô, Michel, pode vir pra cá, pra o programa, Michel. Michel, não desligue. Opa, viu? Você perguntou se aqui só tem doido. Alguém... Vantuípe, não, deixa eu responder, Vantuípe. Michel, você sabe bater pau ímpar? Aí tá, o áudio dele tá muito zoado. Michel, vou desligar e você aí, viu? Você viu o que Michel disse? E é... Você tem certeza? Eu vi o que ele disse. Você tem atestado de doidice? Eu não tenho atestado de doidice, não. O Michel, né? Michel filho de Damião, um rapaz trabalhador, entendeu? Ô, meu irmão, deixa eu dizer... Eu tô só aqui, só tinha... Deixa eu dizer a você, aqui não tem atestado de doido, não. Eu acho que quem tem que ir pro mundo em coma é você, cara. Viu? Você tem que ir pro cara. Respeita o povo, assim que você quer ser um candidato a vereador, meu irmão. Respeita quem tá aqui dentro. Viu que aqui ninguém é melhor do que ninguém não, companheiro. Entendeu? Vai ser igual seu pai, trabalhador, como você é. E não chama ninguém de doido, não. Você quer disputar a eleição desse jeito, companheiro? Todo mundo tem direito a disputar a eleição. Passe bem, tome seu cardenal. Vem pra cá, não. Venha pra cá. Eu quero que você venha debater comigo agora. Aê! Vem bater comigo, companheiro. Tá certo, fica agora. Não ligue não. Câmara aí, como nós estamos aqui na sala nossa. Todo mundo é valente. Portanto, todo mundo é bom. Vem tocar, companheiro. Aê, o que quer responder? Quero também repudiar o que Michel falou, né? Porque assim, quando eu marquei pra vir pra live, o povo também me perguntou: você quer se igualar aos dojo? Eu vejo que aqui não tem ninguém dojo. Vejo que tem pessoas experientes. Somos todos iguais, cada quem com sua tese. Né? Mas não pode igualar todos como pessoas doidas, né? Porque aqui não tem. Agora pessoas não, eu não achei pessoas... correto um pré-candidato chegar e ligar para um programa ao vivo nesse momento e chamar os participantes aqui. Se foi aqui incoerente, é né? É. Muito eu incoerente. Gostaria, Michel, se você estiver assistindo, joga para cá. Se você estiver assistindo, você tenha coragem e venha para o debate, né? Porque aqui as pessoas aqui querem debater. Vantuípe se levantou, né? Vantuípe se levantou aqui. Você quer responder, Vantuípe? Ele chegou e disse que aqui Michel, só tem doido. Se tiver algum doido aqui dentro, não tem. Agora o doido é você, viu, cara? Vem debater comigo, ver se tem algum projeto para Tobias Barreto. Vem pode debater ser. Comigo aqui nessa mesa aqui. Pode ficar à vontade, pode tacar o pau. Vai, Michel, liga pra gente. Que projeto tem? Alô, Michel, pera aí. Alô, Michel. Você tá chegando aí. Michel, você tá chegando? Oh. Aê! Vem, Pode vir, deixa eu dizer a Vossa Excelência. Pode vir, Michel. Você tem que respeitar. Pode vir. Aqui, porque quando você estava aqui no podcast, eu não peguei o telefone, eu liguei para cá porque, dizendo que você é esquerdo, não. Que eu vi você na oficina do seu pai e disse: meu irmão, vá na fé. Se você tem seu sonho é esse, realize, mas seja humilde e simples. Então, para mim, você é o mau caráter, cara. Gostaria de... Não, peraí. É agora é a população que vai fazer as perguntas. Mas eu gostaria de... Não, é nas suas considerações finais, Vantuípe. É agradecer meus... Ah, tem patrocinador? Apoiadores. Ah, peraí. Um momento. Eu gostaria aqui a de... câmera nele, por favor. Eu gostaria de agradecer a câmera, por favor. Aqui, aí. A câmera, aqui, aí. Aqui, a câmera. Aí. Eu gostaria aqui de agradecer meu deputado estadual Cacá, que está me apoiando. Laércio Oliveira, meu senador. Ianda Federal está me apoiando nessa campanha. Dinei Viana vai me levar até Laís Oliveira. Dinei Viana. Eu gostaria também aqui de agradecer a Santinho do Frango, que está me apoiando, está me dando a maior força do mundo para ser candidato, que vai me dar ajuda para eu fazer uma sopa para as crianças mais humildes desse município. Eu quero agradecer a Márcia Oliveira. É do bar, Márcio Oliveira lá do bar, Santa Rita tá me apoiando. Tá Márcia aqui, ou Márcio? Márcia Oliveira. Márcia. Márcia Oliveira Santos.
tá me apoiando. Gostaria também de agradecer aqui a meus irmãos que estão me apoiando, a Gels, que é um pequeno, que trabalha com o Elis Valeriano. Obrigado, senhor Elis Valeriano. Elis Valeriano está me apoiando também, para vereador. Eu gostaria de agradecer aqui também a meus filhos. Se não fossem meus filhos, eu não estaria aqui nessa tribuna falando. Por quê? Meus filhos, porque eu não estaria vivo, cara. Eu estaria morto. Muito obrigado, meus filhos. A Cléo Silvini já está chorando ali. Muito obrigado. É só isso que eu queria agradecer, senhor. Se a câmera estivesse aqui, eu ia mostrar a Cléo Silvini chorando. Se emocionou com você. Pergunte a Vantuip qual o projeto para as crianças especiais de nossa cidade. Quem está perguntando é a ex-secretária de Saúde, Maria Angélica. Maria Angélica, boa noite. Vou responder a senhora. O projeto para as crianças especiais... Fale próximo microfone, bem próximo mesmo. Cuidar delas, tem uma cuidadora para eles, que eles têm o maior carinho, eles têm que ter o maior carinho, a atenção, o maior do mundo, é crianças especiais. Eu conheço uma pessoa especial, que eu viajo com ele para Caju direto, com o pai dele, e a criança especial tem que ter o maior carinho no mundo. Então, eu vou dar a maior atenção a essas crianças especiais. Eu gosto de crianças especiais, eles gostam de mim, eles gostam de mim. Então, você tem uma ideia, doutora? Tem uma criança que eu viajo para Caju, ele bate na mãe dele, mas nele ele não bate. Ele gosta de mim, que eu cuido dele bem cuidado. E vou cuidar das crianças especiais. Então você vai um vereador que vai cuidar, vai pegar as especiais e vai cuidar. Eu vou acolher eles com o maior carinho do mundo. Pode sentar. Não, pode sentar. Agora, a ex-secretária de saúde quer fazer uma pergunta a Jadson, do Padre Pedro. Jadson, qual o seu projeto imediato se for eleito? Meu projeto imediato se eu for eleito... quero lutar pela educação, principalmente lá em minha escola, que aliás, lá no meu bairro, que a escola está fechada. Eu vou dizer uns três, mais ou menos. É a escola que está fechada lá no Nicodemus, que é de grande importância, de suma importância. A qual nosso amigo Aquiles, né? A todo custo. Não, peraí. A todo custo, ele está enaltecendo o prefeito e ele esquece as problemáticas que nosso bairro passa. A escola está lá fechada. Quem fechou foi Deus. Ele não lembra disso. E também, algumas ruas, como a rua Ranulfo de Oliveira Nascimento, lá no bairro Padre Pedro, na comunidade, que está precisando de saneamento e calçamento, né? Uma quadra de esporte para o nosso jovem, e a rua José Gringo do Nascimento também, que precisa urgentemente de um calçamento, saneamento, porque aquele povo necessita, o esgoto é a céu aberto. Então, secretária, esse é um dos projetos que eu, como vereador, se chegar lá, quero executar, dar ao povo esse presente em busca de recursos para poder fazer esses projetos. O vereador, ele não faz, né? Quem executa é o prefeito, mas o vereador pode ir em busca. Alô, Michel, mais uma vez, interrompe o programa para falar. Michel, cadê você que não veio? Oi? Fala, Dato, se levar do programa, passa, mas citando o nome de ninguém, viu? Você citou o nome dele? Eu não citei o nome dele. Não, de Dilson. De Dilson. Tô citando o nome de Dilson porque... Mas, Michel, peraí, pouco... Michel. Michel, Michel, você não fique ligando, venha pra cá pro programa. Você tá com medo? Que pré-candidato é esse, medroso? Tô tomando café, então chega aí. Ele é homem de recado. Aê! Jadson Oliveira disse que você é menino de recado. Pegou a Botafogo, Benjamin. É ele que tá dizendo. Liga ele. Faça o programa. Você venha dizer a ele aqui. Não vou atender você mais não. Quero você aqui. Entendeu? Venha. Quando você vir, você fala. Vantuip também está muito chateado com o que você disse. Um abraço. Viu? Você quer concluir a pergunta? Eu quero concluir dizendo o seguinte: meu nobre amigo Gilmarzinho, com tantas problemáticas que a gente passa em nosso bairro, eu só venho aqui enaltecer o prefeito. Agora, e a equipe jogadora, e aí? E falo que realmente citou o nome de Gilmarzinho. Gilmarzinho já se levantou ali já. Mas antes, Gilmarzinho, de você responder, você fica aí, não, você fica aí. Você falou dele, você vai ficar aí. Eu quero mandar um abraço aqui para meu irmão David, que está assistindo lá na casa dele, que foi que ligou, que disse que Zé do Caqueiro estava falando muito baixo.
a meu outro irmão lá em Aracaju, que está assistindo aqui, dizendo que é muita resenha, Rodrigo, né, que está com a equipe lá assistindo a gente lá no Parque dos Faróis. Osni Santos, o advogado Osni Santos, está assistindo a gente lá em Salvador, dizendo que está estourado o nosso podcast, né? Na verdade, podcast não, nosso debate. Mandar um abraço também aqui para a Duda, da Eduardo's Confecções. Vovozinho também está assistindo. Mandar um abraço, uma salva de palmas para o pré-candidato Vovozinho, que está assistindo a gente. Pré-candidato a prefeito, né? João Fontes, ex-vereador lá de Buquim, assistindo a gente também. Né? Antes da Academia, está assistindo a gente também. Deixa eu ver quem mais aqui. É muita gente, viu, cara? Muita, muita mesmo aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos agora para o nosso YouTube. Tem mais perguntas aí? Vá procurando aí, viu? Ivoni. Michel colocou fogo na... Isso, na cangaia. Ele só tá falta ter coragem pra vir pra cá. Gordo e Corara, seu... Oi. Você fica aí, viu? Mandando mensagem pra mim. Né? Mas tá assistindo a gente, Gordo e Corara. Posso fazer uma observação? Gordo e Corara estava sofrendo. Disse que já parou a sofrência dele. Posso fazer uma observação? Deixa eu mandar um abraço pra Zé do Jardim. Que ele chamou Zé do Caqueiro de Jardim, mas Zé do Jardim, na verdade, está assistindo a gente. Pode fazer. A observação que eu quero fazer, nobre colega pré-candidato, né? Que você só está bajulando. Certo. É que a escola Nicodemos Correia Falcão, ela é fechada no turno da noite, que deveria estar aberta, né, para os jovens de Padre Pedro, Santa Rita e adjacências estarem estudando. O jovem se desloca da comunidade Santa Rita e adjacências em busca da escola aqui na sede. É até um custo a mais para o nosso município, né? Colocar ônibus lá em nossa comunidade para deslocar esses alunos para ir e para vir. O que você tem a dizer? Nobre colega Jadson, eu acho que o senhor está esquecendo do passado. O senhor quer viver o presente, mas o passado você está esquecendo. Deixa eu dizer, em primeiro lugar, eu estou com a educação. Aquela obra da creche do Padre Pedro, ficou dinheiro em caixa, não ficou? Você não pode perguntar a ele. Posso sim. Se você estava lá, você mora quase de frente à creche. A obra ficou quanto tempo parada e o gestor Dilson da Agripino veio e fez uma coisa linda daquela. Parabéns, Dilson. Parabéns, Luciano. Parabéns, administração. Entendeu? Isso, companheiro, começa ali. E eu vou sentar amanhã com o nobre... E amanhã eu vou sentar com o nobre secretário de educação, perguntar a ele o que está se passando, viu? Sobre a noite, porque durante o dia, mesmo tendo escola lá, os alunos estudam pela manhã e pela tarde. Mas os ônibus sempre vai pegando, porque não tem vaga ali, tem estudante que tem vaga ali, e tem outros que não tem, mas tem o transporte. Engraçado, se não tivesse transporte, vocês estavam reclamando. Mas como tempo, não era o nosso tempo, não. E a classe lembra do tempo dele quando você estudou, Kekel? Gilmar, não mas tem essa que tem tá hoje. Atento, Gilmar, que está no nosso chat aqui, dizendo que você é babaúvo. Agora é muita gente não, mesmo. Deixa eu dizer a você, Jamin. Sabe por quê? Peraí, deixa eu dizer. O candidato ali ficou até o fervor que se levantou. Muita gente está falando isso, sabe por quê? Porque agora o doutor Vitor, o Bias Barreto está ali. Então você tem que engolir a gente. Um gestor que é trabalhador simples, o homem que anda de bicicleta, o homem que anda de pé, o homem que senta na sua calçada, toma um café mais você, bate um papo mais você. Que inveja é essa? Vamos disputar. Quero fazer uma observação. Aqui. Posso? Sim, pode. Tem o um direito de resposta? Tem, você tem. Vá. Aí é depois, essa daí é depois. Essa depois. Deixa ele responder aqui. Eu quero aqui fazer minha observação, Gilmar, que quando o gestor, prefeito, vereador, deputado, vai em busca de melhoria para o nosso povo, é papel e obrigação deles. Nós não devemos obrigação a eles, porque eles são muito bem pagos. Se tem uma creche em nossa comunidade hoje funcionando, é algo que é louvável. Se a gente tem rua sendo calçada, maravilha. O prefeito tem que fazer mais. Se ele fez, faça mais, porque eles são bem pagos. Então, Gilmar, a gente tem que deixar de bajular
de falar que o prefeito é isso. Você acha que... Porque a gente precisa de muitas coisas. Você acha que Gilmar é baba-ovo? É baba-ovo, sabe por quê? É baba-ovo. Gilmar, você é baba-ovo. Eu vou dizer, vou concluir para ele responder. Sabe por quê? Porque enquanto aqui em Tobias Barreto está sendo gasto um montante de 50 mil para salgados em 3 dias de carnaval, o nosso povo simples foi esquecido com um simples peixe na Semana Santa. Responda agora. E no mínimo agora. Dos mínimos deveria ter esse peixe para o povo carente do nosso município. Ô companheiro, nobre colega, companheiro Jadson, o carnaval, você tem prova concreta? Sobre 50 mil reais, sobre 3 dias de carnaval? Pronto, eu vou falar uma coisa a você. O carnaval gera emprego, direto ou indireto ou não? Quantos anos nós passamos sem carnaval em Tobias Barreto? Quantos anos a gente passou? 6 anos, companheiro. Foi 6 anos. 6 anos que a gente passou sem carnaval. E hoje, calma, o senhor agora vai ter que me ouvir, tenha paciência. E agora? Vai ter um carnaval belíssimo, que vai embelezar nossa cidade. Quem embelezar? Embelezar. Quem faz cabelo vai ganhar dinheiro, quem faz unha vai ganhar dinheiro, vai ganhar dinheiro pasteleiro, isoporzeiro, baseiro, vai ganhar todo mundo, o comércio vai voltar, o dinheiro vai gerar na nossa cidade, o comércio está aí parado, meu Deus. Você acha que o Gilmarzinho está dizendo, é verdade? Gilmarzinho, você está super equivocado. Sabe você é contra o carnaval? Eu não sou contra o carnaval. Mas um carnaval fora de época, para cumprir uma promessa eleitoral. A gente já se aproxima de uma próxima eleição, onde está em jogo uma saúde de qualidade. Né? A gente vê que está aí para ter o São João, que poderia ser investido, pensasse para o carnaval no próximo ano, eu não sou contra. Mas eu estou aqui com dados concretos. Você sabe quanto os ambulantes e isoporzeiros vão pagar da cidade para estar na avenida? Eles vão ganhar, mas eles também vão pagar. Eles vão pagar R$150 para quem é daqui da cidade. Quem não é da cidade vai pagar R$250. O senhor tem ciência disso? O senhor tem ciência que as barracas de capiteiros são R$600 que quem mora na cidade vai pagar e quem mora em outra cidade paga 800, barracas ou carro de lanche paga 250 para quem é da cidade, quem não é da cidade paga 400. Ô, nobre colega, eu vou lhe responder sua pergunta já. Antes de você responder, Osni Santos, eu vou deixar você responder. Osni Santos mandou uma mensagem para mim agora. Djalmi, acabei de receber uma ligação me contratando, né, contratando meu serviço. Vai sair processo para algum pré-candidato aqui. Se for para mim, quem aguenta tá aqui. Osni, fica à vontade para responder. Ô, nobre colega, eu vou dizer... Verdade, tios. Como é? Ele vai comer do salgadinho, com certeza, do 50 mil. Não, nobre colega. Porque sabe, ele faz parte, né? Nobre, não, nobre colega. Eu quero saber em qual setor você trabalha, nobre porque você é o dia todo treinando para lá e para cá. Nobre colega, eu vou deixar... sincero com Vossa Excelência. Onde você trabalha? Peraí, eu vou lhe dizer a Vossa Excelência, eu vou lhe responder com a maior dignidade do mundo. Entendeu? Eu vou estar, sabe o quê? Eu não. Quem está na organização do carnaval, a todos parabéns. Entendeu? Para você criticar, deixa acontecer o carnaval. Deixa acontecer o carnaval, não critique não. Sabe por quê? Você tem, quando tem festa particular, em qualquer clube, aqui em Tobias Barreto, um capeta está 500 conto por dia, por noite. E são três dias de festa na avenida, companheiro. São 3 dias de festa na avenida. Entendeu? Aí você vem pessoal trabalhando, todo mundo precisa. Vem a gente de Lagarto, vem a gente de Tabaninha, vem a gente de todo lugar, porque o espaço é para todo mundo ganhar dinheiro. Entendeu, companheiro? Então, você me deixa me fazer uma pergunta de um telespectador? Pode. Está dizendo aqui, fazer o carnaval devendo os professores? Pergunta o candidato, a Gilmarzinho, e o piso magistério como está sendo para ajudar, para pagar... Pois os atuais vereadores nada fez. Deixa eu dizer, eu não tenho essa resposta, eu não tenho, porque a política está vindo aí. Entendeu? É demagogo. Não, eu não sou demagogo. Porque eu vou dizer aos professores, nada contra os senhores professores e professores que educam nossos filhos. Parabéns, entendeu? Vocês estão lutando por uma luta que é de vocês, mas eu vou fazer uma pergunta a vocês também.
O atual gestor, ele saiu, ele pagaram o décimo, pagaram o salário do funcionário público, mesmo no concurso. Ele respondeu? Dilson, um grande homem, Dilson foi lá e honrou com compromisso, pagou de vocês, tudo bem, vocês estão lutando por a casa que é de vocês, mas também ligue, diga bem assim, o prefeito Adilson Jesus Santos, o dinheiro que o gestor deixou, que não pagou, o prefeito pagou, de todos os vereadores da Câmara Municipal de Barreto, parabéns também. Que exemplo o pré-candidato vereador tem, que estava tendo uma baderna lá na Praça do Conjunto do Bade Pedro e chegou aquela equipe de segurança. O guarda municipal? O guarda municipal, jovens batendo bola na frente da escola, apedrejando a praça, e o senhor chegou lá naquele momento e disse: aqui quem manda é eu, e os guardinhas foram embora. Não. Que exemplo. Polêmica. Eu que fez isso? Deixa eu dizer a diferença. O pré-candidato Gilmar Zero, que você... Pedro pediu que os guardas se retirassem, que ali era dele. Eu não sei o porquê. Eu não gosto, deixa eu dizer a você. Porque não... são pessoas públicas que foram ali exercer o seu papel para intervir vandalismo, que tem Ricardo Zon lá que planta algumas árvores e cuida de nossa praça, de nosso jardim, né, para intervir, porque nós não temos realmente uma quadra de esporte. Mas eu, como pré-candidato, lutarei pela comunidade e por uma quadra de esporte, que lá é necessário, como Maria do Carmo tem, Irmã Dulce tem, Padre Pedro está de fora. Então, lutar um deputado federal, um estadual, para buscar. E o senhor coibir, o senhor compatuou com vandalismo? Não compatuou com vandalismo, o senhor dizia, Vossa Excelência, o senhor respeita aquele povo, aquelas crianças, que o senhor já foi criança, e o senhor rediz lá. Simplesmente eu cheguei e disse: deixa as crianças brincar, porque as crianças estudam de dia, quando é à noite, eles estão ali. Se fosse na frente da casa do senhor, o senhor não ia gostar. Não, mas o senhor não mora na praça. Luta pelo quadra. O senhor não mora na praça. Eu ser eleito, vou, que eu não estou dizendo que sou candidato, sou um pré-candidato. Se eleito for, e se Deus me permitir, e eu vou ser sincero com você, e se meu grupo deixar eu sair, se não, eu... Sabe tá por quê? Não, não estou abrindo antes, entenda, Djalma. Ele é demagogo. Deixa eu dizer você, não sou demagogo. Vai ser... A excelência, pior são as crianças daquela, Cletus, e todos os ouvintes, tivesse numa droga... Tivesse cheirando pó, tivesse lá fumando maconha, aí eu chegaria e mesmo dizia a realidade. A excelência vim empatar umas crianças, brincar bola ali. Mas se você não gosta de esporte, você não gosta de bola, é problema seu, companheiro. A gente tem que é conservar, conservar aqui. Pronto. Peraí, que tem uns outros candidatos também que quer falar. Vatuí tá dormindo ali. Peraí, Vatuí, daqui a pouco vocês vão falar. Sim. Eu quero aqui, Gilmazinho, fazer uma pergunta de um ouvinte. Eu pode pedi fazer, permissão fica a vocês, Jadson. Viu só um pouquinho? Certo. Que disse que Dedezinho disse que não vinha pra cá. Pode me recordar a equipe aí, a pergunta? E aqui só tinha porque aqui só tinha palhaço. E justamente direcionado a você. Dedezinho disse isso. Você se considera palhaço? Não, eu não me considero palhaço. E se eu fosse palhaço, eu fazia uma criança sorrir, companheiro. Que você já teve circo e o único palhaço daqui é você. Entendeu, companheiro? O único palhaço é você, que no lugar de você fazer as crianças rir, você faz as crianças chorar com sua figura. Pode fazer a pergunta. Pergunta de Gilmarzinho, por que Romildo não atende a solicitação da Praça do Museu? Porque Gilmarzinho é enjoado demais. É melhor você fazer aqui. Vem pra cá. Pode fazer aí. A pergunta aqui do ouvinte. Pergunta Gilmarzinho, por que Romildo não atende a solicitação da Praça do Monsenhor, que está na escuridão, e por que Tobias Barreto tem mais buraco do que casas? Em primeiro lugar, companheiro Romildo, não se abata com nada disso não, companheiro. Nobre secretário, quem lhe apedreja, um dia vai estar, vai lhe abençoar, vai lhe elogiar. Pode ter certeza disso, que não tenho certeza. Peraí, Gilmarzinho. A equipe, lá o pessoal em casa tá reclamando do microfone de Gilmarzinho, que tá falhando. Você pode vir pra cá pra esse, Gilmarzinho, pra ver? Porque, nós que tá falhando lá em casa. 300 pessoas ao vivo. Deixa eu dizer.
pilha aí do nosso debate. Dá o joinha lá, né? Dá o curtir. Viu? Pode botar lá nos grupos que a resenha tá demais. Gilmarzinho, só tá começando as perguntas. Tem outra pergunta aqui pesada pra você. Do ouvinte. Quem foi o ouvinte aí, companheiro? Foi. Quem foi a pessoa? Quem foi a pessoa? Lucas. Lucas. Deixa eu dizer, Lucas. Deixa eu dizer a você. Tudo bem. Ô, companheiro, respeite. Me respeite, por favor. Me respeite. Não, você tá certo. Quando a vossa excelência está aqui no microfone, se o senhor quiser debater mais, eu peço a Djalmir, peço a mesa comissão. Pronto, você vem pra cá. Pra nós dois debater até 5 horas da manhã aqui, se vossa excelência quiser. Aê, chamou o padre pra debater. Entendeu? Companheiro, pode ter a certeza disso, que Romildo tem um olhar, uma visão, por esse, não por aquela praça, mas sim como pelos municípios, lugarejos e povoados. Entendeu? Tudo tá dando, tudo vai dar certo. E sobre as ruas buracadas, as ruas buracadas, tudo bem. Mas foi a natureza, companheiro. A natureza. Eu não sou Deus, você não é Deus. Ninguém é Deus, e nem esse perguntador. A natureza aí fez a praça ficar na escuridão? Não, ele tá falando dos buracos. Ele falou, foi. Dos buracos, não foi assim, companheiro? Buracos, foi dos buracos? Entendeu? Então eu vou fazer o seguinte. Tenha calma, tenha paciência, que quando... E não está no escuro, não, porque lá tem uma torre, está claro. Vá lá e veja. Pode estar alguma luz apagada. Gilmarzinho, tem outra pergunta aqui de... Gilmarzinho, licença aqui. E como o companheiro Jatson aqui, que ele saiu falando sobre o peixe que o prefeito não deu, mas o senhor está esquecendo, companheiro, uma coisa. Parabéns a Cacá, que Deus abençoe a ele, que é um menino bom, como eu já disse, boa índola, Kekel, entendeu? Que Deus abençoe, que antes dele ser político, ele já fez isso, entendeu? Então, mas o senhor está esquecendo de uma coisa, o prefeito não pôde dar peixe, mas deu uma cesta básica no valor de quase R$600, o senhor sabe disso? E foi o prefeito? Foi, candidato. Foi. É obra federal. Sim, obra federal. Pronto, não tem que convocar, não. O prefeito recebeu o recurso. Certo. Meu, mas aí é onde vocês. É aí o que senhor está equivocado. Não tem equivocado, não, companheiro. Diga onde o senhor trabalha. Pronto, eu vou dizer a você. Pronto, horas. O senhor quer saber da verdade? O senhor quer saber da verdade? O senhor, quando o senhor estava apoiando o senhor. Peraí, quando o senhor estava apoiando o senhor Diógenes da Almeida, nunca perguntei a Vossa Excelência onde Vossa Excelência trabalha. Eu sou representante do povo. Quem manda é o povo. O senhor é acostumado a apanhar de chinelo. Não. Não vem com suas palavras, apanhar não. De chinelo? Então, eu vou dizer uma coisa que o senhor. Não vem com suas baixarias pra cima de mim. Não venha falar besteira, não. Porque, do mesmo jeito, parabéns, Cacá. Muito tá de parabéns, Cacá. Que deu peixe. Mas bota na cabeça. Gilmar, porque eu penso, os outros participantes também querem. Eu vou fazer a última aqui, que é Lely que tá perguntando. Gilmar, você baba tanto ovo que não tem nenhuma bicicleta para rodar. Ô, companheiro, deixa eu dizer a você. Eu não babo ovo, sabe por quê? Porque qualquer vento, qualquer coisa que tiver, eu quero lhe servir, lhe dar um copo de água, companheiro, para você ver tanta minha simplicidade. Eu não tenho lado partidário, posso ser partido A, B, C. Quem vier, eu atendo muito bem. Então, eu acho que a inveja vai lhe matar, companheiro. Você trabalha em que, Gilmar? Viu? A inveja vai lhe matar. Mas eu perdoo, meu irmão. Suas perguntas não tem nem resposta. Você está correndo das perguntas. A gente pode ficar lá. Ele é pessoa pública, ele tem que responder. Aí, agora... Né? Porque você agora, faz agora, parte mas da eu gestão. Não posso. Em eu qual não área posso? Da gestão você... Você colocou o nome para pré-candidato... Companheiro, Eu vou dizer aqui uma coisa a você. Eu presto serviço. Sou um prestador de serviço. Como Vossa Excelência foi. Eu acho que o Vossa Excelência foi a laranja que se tornou um suco da outra administração. O senhor não pode me chamar. O senhor não pode me chamar de laranja. O senhor não tem prova suficiente para dizer que eu fui laranja. Por que tanto o senhor está se magoando comigo que toda a vida eu lhe respeitei? Por que toda a vida a gente está aqui no. O senhor, em vez de me laranja. Fale da creche do Bom Jardim, da do Santos Dumont, que está abandonada. Pronto, mas a do Padre Pedro não está. Fale do Padre Pedro não está, não. Pronto, pronto. Deixa eu dizer a Vossa Excelência. Por que a Vossa Excelência não... Por que a Vossa Excelência... De uma quadra lá na comunidade. Deixa eu dizer a Vossa Excelência. Vossa Excelência, porque... O senhor só sabe falar blá, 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 blá. Blá, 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 não. Sabe o que é? O senhor está com inveja. Vá com a sua cadeira e vá... Vai colocar sua cadeira, como Vossa Excelência quer, e vai ajudar, porque Deus é um passageiro, como ele mesmo diz, hoje ele está, amanhã ele não está, entendeu? Respeite a administração, respeite o povo. Vamos respeitar agora os outros candidatos, quero agradecer aqui ao pessoal que está assistindo a gente, quero mandar um abraço para André Son,
né? É o Mamasson, que está em Salvador com a sua família assistindo a gente. Raminho, obrigado aí. Raminho ligou para mim aqui dizendo que os nossos microfones estavam com problema. E agora, depois de tanto bate-boca, agora quero ver o que é que vocês dois têm para apresentar para a população. Tem algo? Pode vir para cá. Pronto, pode para lá, para cá. Peraí. Michel chamou você de doido. Pode falar no microfone. A pessoa só sabe quem é doido, quem tem filho especial. Você tem filho especial? Sim. E ele, eu não posso chamar ele de doido. Não tem ninguém doido no mundo. Tem especial. E a pessoa chamar uma pessoa de doido não é normal. Falar a verdade. Isso que eu estou mandando esse recado para Michel. Porque quem tem filho especial não levou o que eu levei. Aqui, ele meteu a faca aqui em mim e saiu aqui. Tá entendendo? Só sabe quem é isso aqui. Tá entendendo? Agora fale para Michel, que eu vou falar para ele. Não faça isso não, Michel. Que aí você, quem é especial, ele é especial. Quem pode tomar remédio controlado é ele. O seu filho, meu filho deu Me deu uma facada aqui que entrou aqui. Não, especial, não. Jumazinho, ele sabe ali, eu tenho um filho especial. Deixa ele falar, peraí. Eu tenho um filho especial, Jumazinho. Eu dei uma facada aqui. Então você tá dando uma nota de repúdio para Michel, de Damião. Você sabe quem é doido, quem tem filho especial. Eu sentado. Você ficou magoado com isso? Não, não fiquei não, porque ele é especial. Não, você não ficou magoado com o Michel? Não, eu fiquei magoado com o Michel, nem quem é especial. Você não ficou magoado? Não, com o Michel não. Mas ele não pode falar essa palavra não, que isso é feio. Porque tem que ter respeito por o especial. Muito bem. Pode ficar aí. Quanto ir, vai lá. Sobre que área? Segurança, saúde, o que é? Você pode falar o que você quiser. Pronto, eu vou falar. Tem gente, pode fazer o pessoal aqui, pode fazer pergunta a Vantuip, que eu faço aqui a pergunta a ele. Meu colega é Zé Luiz Caqueiro. Isso. O senhor tem que projeto para o Irmão Dulce? Por que você só fala do Irmão Dulce? Você só vai ser vereador do Irmão Dulce? É porque o Irmão Dulce é assim. O Irmão Dulce vai atender o Bom Jardim, o Bairro Cruz e o Padre. Fale próximo ao microfone. Eu quero fazer um projeto com os irmãos para atender o Bom Jardim, Padre Pedro e Bairro Cruz. Mas você não falou isso. Você só fala do qual o projeto agora, que você tem para o Irmão Dulce. Você está querendo tomar os votos de vovozinho? Vovozinho não tem projeto com os irmãos Dulce. Ele quer levar uma praia. Eu quero levar, sabe o que, para o Irmão Dulce? Um posto de saúde. Será que ele consegue levar a praia? Ele vai conseguir pegar a praia lá de lá com a na cabeça? Não vai conseguir. Eu quero levar. Vovozinho tem direito à resposta. Sim. Eu quero levar, sabe o quê? Eu quero levar um posto de saúde para o Irmão Dulce, uma ambulância 24 horas. Eu vou pedir meu senador, Alessio Oliveira, já liguei para ele hoje. Certo. Ele disse que vai me ajudar. Certo. Já pedi minha deputada federal, Iranda. O que você pediu a ela? E Cacá, pedi ambulância para o Irmão Dulce, 24 horas, e um posto de saúde. E vou levar um dentista e um médico pediátrico. Mas isso é função do vereador? Qual é a função do vereador? Eu vou cobrar. Qual a função do vereador? A função do vereador é legislar, né? A função do vereador é cobrar. Cobrar. Para você, qual a função do vereador? Qual a função do vereador? No seu entendimento. Qual a função do vereador? Eu como pré-candidato a vereador, em primeiro lugar, tendo a olhar para a população certo. De Tobias Barreto. Certo. E na periferia de Tobias Barreto também. Entendeu? E outra, e olhar para a pessoa humilde. Você acha que a função do vereador é essa? Humilde. Dos três poderes, eu vou falar agora. Olha, executivo, legislativo e judiciário. Qual desses três é a função do vereador? Mas a função de vereador tem muitas coisas para vereador. Não, eu estou falando dos três. Olha, executivo, judiciário e legislativo. Qual desses três você acha? Executivo, legislativo e judiciário. Diga. O que é o L? É o L. Alguém está dizendo lá o L. Lula. É Lula. Não, qual? Cita aí, chute aí, o que você acha? Executivo, legislativo. Diga. Ele fez o L. Mas o que é o L, você acha, na sua mente? Executivo, legislativo e judiciário. Qual é o que você acha? Eu vou resumir, né? As conversas, né? Qual desses três? Diga qual desses três. Vereador aqui dentro.
Qual desses três você acha que é a função do vereador? Executivo, legislativo ou judiciário? A função do vereador, a primeira coisa, no primeiro lugar, escute essa. Vantuípe, qual dos três que você acha é o executivo, a função do vereador? Executivo, legislativo ou judiciário? Executivo é o prefeito que executa. É legislativo que é o vereador. E o judiciário? O judiciário é para julgar o julgamento. É, exato. Pronto, certo, pronto. Uma pergunta. Certo. Você toda a vida foi Dilson. Aqui é para quem? Vantuí, por que você se vendeu para Diógenes, faltando 6 meses para a eleição? Você toda a vida foi Dilson. Quem foi essa pessoa que fez a pergunta? Não posso falar. Boa noite, você. Quer dizer, toda a vida você foi Dilson, faltando 6 meses para a eleição, você se vendeu para Diógenes? Boa noite, você. Me arrependo de ter votado contra Dilson, não vou negar. Mas, onde Cacá estiver, eu estou. Não me arrependi e me arrependo ao mesmo tempo. Porque eu votei em Diógenes por causa de Cacá, viu? Então, estou respondendo a sua pergunta, viu? Então, você não votou em Diógenes? Votei em Cacá. Mas aquele vídeo você aquele fez... Aquele vídeo eu fiz uma promessa, mas não paguei. Pretende pagar? Explica a promessa. Mas, fala a verdade, eu vou responder de novo aqui. Eu toda a vida fui Dilson. Eu Dilson da Agripino, ele calçou a rua da Pedreira, fez rede de esgoto, que eu pedi a ele. Dilson, como ser prefeito, a primeira vez, passa aquilo, ele fez, porque eu pedi a Dilson. Eu sou muito grato a Dilson, não vou negar. E você morava na Rua da Pedreira? Morava na Rua da Pedreira. Ali perto dos pneus, aqueles pneus que queimam ali. Os pneus que faz aquele de planta aí, o lá. Aqui. Você morou próximo a ele? Você morou perto de mim lá? Morei, pô. Que ali, lugar ali, mais ou menos? Que mais ou menos aonde ali? Hein? Aonde ali? Ali perto do campo ali. Do campo? Morei de aluguel ali. Na Rua da Pedreira. Estão satisfeitos vocês dois? Ah, mas eu quero fazer. Agora pode fazer a pergunta. É, meu novo colega, o senhor tem algum projeto para os Agripinos 1, 2 e 3? Já foi feito. Meu projeto é em toda a rua que eu precisar, que está precisando. Não, de fazer agora. Precisar. Eu quero que vocês. Que agora novamente estão pedindo o Gilmazinho e Jato. Mas pode ficar à vontade. Eu agradeço. Viu? Daqui a pouco eu lhe chamo para fazer as considerações finais e falar dos projetos. Pessoal, estou pedindo vocês dois aqui. 310 pessoas assistindo a gente. Quero agradecer a cada um de vocês. Né? Sempre um oferecimento. De Farmácia Trabalhador, Mais Brasil, Top Grife, Djalmi Reis, Loja Santa Cruz, Marcos Menezes, Frigorífico do Walter, Flor de Lótus, Massoterapia, Hamburgueria, Braseiro Tobias, Boteco do Matuto, Doutora Tassiana, Destaque Motos, do meu amigo Beto Capitoa, Rogério Princesa e Acleto Silvino. Aqui estão perguntando aqui, Jadson, sobre o que Gimazinho, quando ele fez, né? Aqueles que você apoiou Diógenes, né? Por que Diógenes não concluiu as creches? Então, Diógenes pegou lá no Padre Pedro um fruto de Deus, né? Eu não posso responder 100% porque aí a gente tem que se aprofundar onde colocar o dinheiro, onde deixaram de colocar. Você viu um vídeo de Diógenes falando sobre a Praça da Juventude? Sim. Que ia terminar a Praça da Juventude. Por que ele não terminou? Porque eu acredito que ele, ali naquele momento, como prefeito, ele tinha a tese que o dinheiro estava em conta. Mas, pelo que eu entendi, ele prometeu que em 6 meses, se ele ganhasse para prefeito, ele entregaria a praça pronta, né? E, com certeza, o dinheiro não estava em conta. É o que se diz. O que é que você acha disso, seu Gimazinho? Fizeram o CREU no dinheiro. Eu acho que, como a Vossa Excelência está falando, foi promessa de campanha dele para ganhar a eleição. Entendeu? Foi promessa de campanha dele. Dizendo que ia fazer, que ia finalizar, não sei o quê, lá vai, lá vem. Até agora, nada. Enquanto veio o gestor que está aí e deixou aquela coisa linda, Kekel, maravilhosa, só ganhou foi o povo do Irmanduce com aquilo ali. Entendeu? Então... Dilson, tá, fez o que fez. Tenha calma, meu povo. Tudo vai voltar. Tudo. Vocês vão ver mais obras que o gestor. Eu não estou chamando de Diógenes de preguiçoso, mas agora nós temos um gestor que ele sabe olhar a dor do próximo. Entendeu? Ele sabe ver aquele que está descalço e ele ser humano.
Então, desde já, tenha um pouco de paciência. Tudo vai acontecer. Entendeu? Daqui para frente tem muita jornada. Pode fazer sua pergunta. Nobre pré-candidato, ninguém está aqui tirando os benefícios que Deus fez por nossa cidade, não. Ele fez muito e tem que fazer mais, até porque ele recebe um bom salário, como os vereadores também, porque hoje nós, a gente podemos observar que tem vereadores aí que são todos ligados ao prefeito, mas não são aliados do povo. Porque se realmente fosse aliado do povo, buscaria, meus amigos, uma saúde de qualidade para o nosso povo, para não precisar do assistencialismo, como eu disse há pouco tempo atrás. A educação, né? Você está vendo aí, nobre pré-candidato, massacres ocorrendo em escola, já está mais do que na hora de pensar em uma segurança para os nossos jovens. Tem uma pergunta para você aqui, Jadson. Pergunta, Jadson, da vinda de Luan, porque você fala muito da prefeitura, né, do prefeito Dilson, será o motivo de você não ser chamado para trabalhar na administração? Eu recebi convite, mas eu não posso aqui ser demagogo, porque em uma entrevista você me perguntou se eu iria me vender ou se eu iria me render. E realmente, eu pensando no futuro de minha comunidade, da cidade, de uma melhor cidade, né, o emprego de prefeitura é passageiro e eu recebi sim realmente o convite. Né? E você acha o que da vinda de Luan, Melo? A vinda de Luan, ele se contradiz o que ele disse no passado, né? Gosto muito de Luan, mando um abraço para ele, não tenho nada contra a pessoa dele, mas ele, neste momento, ele errou. Né? Todo mundo tem o direito de errar, né? De acertar, mas o Luan Melo, naquele momento, ele errou, porque ele fez duras críticas, né, ao gestor que hoje está, Dilson de Agripina, e depois se aliar. Politicamente, Luan se queimou. Tem outra pergunta aqui. Deixa eu ver onde é que está. Aqui. Pergunta, Jadson, entre os três, qual é o maior puxa-saco de Dilson da Agripino? Pode arrachar em mim, companheiro. Quem gosta dele está aqui. Márcio Verlan, Gilmazinho ou Cacá Oliveira? Eu não posso entrar nesse mérito, que não me pertence. Peraí, tem outro aqui. Papaléguas. Papaléguas, eu mando um abraço pra ele. Dos quatro. Né, quem é esse que você bota aí? Vamos qualificar. O primeiro puxa-saco. Você acha que é quem? Que seja quem? Você vai me defender futuramente se eu receber um processo? Não, por mim, se for depender, por mim, você não recebe processo nenhum. Então você é o primeiro. Cleiton teve no meu programa e disse que o maior puxa-saco é Márcio Verlan. Cleiton Conceição. Sim. Sim, então o primeiro vai ser Gilmazinho, que Gilmazinho não, desde não sempre. Não fica o processo em você, não se pronto, preocupe. Pronto, Gilmazinho, vai lá. Sim. É o primeiro puxa-saco. Já tô livre de um. Pronto, o segundo. Márcio é de unhas e dentes. Né? Terceiro, entre Cacá e Papalégua. Cacá. Que Papalégua, eu vejo ele tecendo algumas críticas ao governo, né? Quando ele toma uma cervejinha, ele tece uma crítica, ali bota nos grupos, né? O que a cidade necessita e precisa. Papalégua tá perdendo até nisso. Papalégua tá perdendo até nisso. Tem que dar mais cerveja, Nobre colega, pode perguntador, ele, você me fez uma pergunta sobre esse ato que está acontecendo, que eu não vi, mas os comentários rolam, né? Eu vou fazer uma pergunta. O senhor viu a Secretaria do Estado, do nosso, a Secretaria de Educação, junto com as polícias militares, junto com os diretores, junto com a polícia militar e também desejar dar parabéns ao Coronel Ribeiro, que vai estar aqui também fazendo a segurança, vai estar aqui no nosso carnaval. Parabéns, Major, toda a equipe, a polícia militar, a polícia civil, enfim, a todas as seguranças. Então, isso tudo é fake news. Sabe por quê? Porque aconteceu lá. Mas pode acontecer aqui. Sim, mas aqui pode acontecer, sabe por quê? Que eu acho, no meu pensamento, cada cabeça tem seu pensamento. Eu acho que lugar, sala de aula, não é para criança ficar com isso aqui, não.
Não é pra ficar com isso aqui, não. Sala de aula é pra estudar. Eu tenho uma pergunta a fazer. Peraí, da vossa excelência, deixa eu responder. Sala de aula é pro aluno estudar. Porque o quando... O senhor tá enrolando quando, não, não tá me dizendo quando nada. Quando existiu a epidemia, tudo bem. Os alunos estudavam por onde... Qual o nome, Gilmar? Quando existiu o quê? Quando existia a epidemia, as aulas não eram isso aqui? Do negócio da Covid? Isso. Pronto, era aqui. Agora pronto, passou a aula, as aulas voltou. Eu peço o pai e a mãe, olha o telefone dos seus filhos. As não mochilas. Deixa uma criança, não deixa as crianças entrar não nesses fake news. Pega o telefone do seu filho, pega o celular, veja o que é que eles estão fazendo. Meu nobre pré-candidato, eu queria fazer uma pergunta ao Fica senhor. Fica à vontade, companheiro. Daqui a pouco, quero dizer a vocês que estão em casa, chegou um áudio aqui comprometedor. Esse áudio compromete um pré-candidato que está aqui. E eu já vou falar agora o spoiler. Veio falando do pré-candidato Zé do Caqueiro. Esse áudio compromete ele, porque ele fala tanto em animal e uma pessoa afirma aqui, daqui a pouco eu vou falar. Daqui a pouco eu vou falar. Eu vou soltar o áudio aqui. Entendeu? Que ele fica falando demais de animal, de animal, de animal, de animal. E ele está... Daqui a pouco eu vou falar. Eu queria perguntar ao nobre pré-candidato Gilmazinho o que ele entende sobre uma cidade regionalizada. Uma cidade regionalizada, como o senhor disse aí, eu vou dizer a Vossa Excelência. Repita de novo, por favor. Eu não sou muito estudado, não, mas... Estudou até que série, Gilmazinho? Eu só estive no colégio e fui logo expulso. Pronto. Eu vou mentir? Eu vou mentir pra quê? Entendeu? Que eu aprontei no colégio quando era criança. A verdade é essa. Então, essas perguntas que o senhor me perguntou, eu até essas palavras que o senhor fala, que o senhor está aí toda hora o senhor olhando o seu telefone, não sei quem se cara. Eu estou sem o celular no meu. Não, mas o senhor, né, eu conheço o senhor, não venha para cá não, que ele conhece está aqui. Viu? Que eu não tenho nem telefone, eu tenho. Mas o que o senhor entendeu a cidade regionalizada? Eu acho que a cidade regionalizada é... Ela tem... Eu vou falar logo a verdade do senhor. Essa pergunta eu pulo. Pronto, tem mais uma pergunta a fazer a mim, Jato? Ô, Jatos. Sim. Tem uma pergunta para Jatos aqui. Falando, Jatos, você defende tanto de hoje, mas fale sobre, quem está perguntando aqui é... Peraí aqui. Peraí, viu? Deixa eu procurar aqui. José Silvio. Pergunte a Jatos quando é que vai sair as casas que o ex-prefeito de hoje prometeu. Primeiro, amigo, eu não defendo Diógenes porque não sou nenhum defensor dele. Tive, assim, um grande reconhecimento pela pessoa de Diógenes por se tratar de um político ali naquele momento que eu me identificava, que eu gostava muito do jeito que Diógenes se posicionava, mas não foi porque eu votei em Diógenes no passado que eu vou votar no presente. Em 2014 votei com Diógenes, em 2016 votei com ele, em 2020 votei com ele de novo. Votei em Nidilson para deputado em 2018 e não votei em Valdinar. Mas você não pode me questionar em questão de casas. Por quê? Se tem alguém que deve responder, é Diógenes, porque ele não cumpriu com as promessas dele. Eu não posso dizer aqui o que Diógenes fez ou deixou de fazer, né? Tem outra pergunta. Se Dilson lhe desse um emprego, Jatos, quem está falando aqui é José Edinário. Você apoiaria ele? Não. Não, porque eu, visando uma política melhor, eu acredito nesta tese que eu criei em mim, que a política tem que ser renovação. Dilson já fez o papel dele, como Diógenes também já deu seu, já fez seu papel. Eu acho assim que cada um plantou sua semente. Aquela semente que ficou, né, que criou mais frutos, a população observou quem deixou mais frutos na cidade. Eu acredito neste momento que precisa ter novas pessoas. Agora para Gilmarzinho. O mesmo José Edinário diz aqui, Gilmar, Dilson já lhe deu um chute e você ainda continua com ele. Procede? Deixa eu dizer a você. Ele não me deu chute, não. Se ele me der, quem gosta dele tá aqui. Quem gosta dele, pé durinho, quem gosta de você tá aqui. E
Tem mais alguma pergunta, companheiro, para eu lhe responder? Eu queria fazer a Zé do Caqueiro. Deixa eu aqui mandar um abraço para Nido Pablo, que está com a família assistindo a gente também. Né? A Joi Anjos assistindo a gente, Pedro Paulo, Aparecida, dando risada com a gente. Né? É, desde sempre aqui ela falando, né? Comentando, dizendo aqui um fora Deus da Agripino. É, Ricardo Zon rindo com a gente. É, fiquei sabendo que Jadson pulou de lado, porque Dilson não deu cargo a ele. Não, né, a gente tem projetos. É, eu realmente recebi, sim, convite para estar, né, de um vereador que está aí, para apoiar ele e apoiar também a viável pré-candidatura futura de Dilson, mas para mim não satisfaz, tá entendendo? Mandar um abraço para Gago que está assistindo, Gago Som que está assistindo a gente em Itabaianinha. É, Lucas Jesus, Lely, nota zero para o secretário Romildo. O que é que você acha? Quem é que falou aí? Lely Santos. Pronto. Lely Santos, eu acho que cada um tem sua opinião, como eu já disse, cada cabeça tem seu mundo. Já que você que está dando nota zero, o rapaz, é problema seu. Agora eu digo a você, também quando ele não tem aquele foguete quando está embaixo e subir, vai elogiar o cara, deixa tanta crítica, meu irmão. Lembre que aqui não tem corpo de bombeiro, não. Cuidado com esse foguete. Não, mas tá vendo que você é muito polêmico, companheiro? Deixa eu falar, que eu não me interrompi na sua conversa. Deixa eu falar. Entendeu? Então, a cidade aqui do mesmo jeito que você tá criticando, a cidade aqui, tá dando, meu amigo. Você tá dando nota zero ao cara. O senhor tá falando de foguete. Mas é o único secretário de obras. Para, Romildo, vou dizer uma coisa aqui, companheiro. Você ontem, eu vi você debaixo da chuva, varrendo, tirando a água, a poça da água, para fazer um tapa-buraco. Parabéns, meu irmão, olha. Você quer... Olha você, ó. Quem quiser que se explode, irmão. Ele tá recebendo de 10 mil, não... e você recebe quanto para estar bajulando desse não jeito? Não tô bajulando, não, porque eu tô vendo o cara trabalhando. Ele não é secretário de gabinete, não, rapaz. Ele tá nas ruas, ele tá no povoado, ele tá olhando as coisas. Por que tanta raiva é essa de seu, de Romildo? Ele recebe por esse trabalho. Certo. Ele é servido do mesmo como jeito, o prefeito recebe. Do mesmo jeito que você disse que o prefeito recebe muito bem, o ex-gestor também recebia. Sabe por quê? Ele tem que fazer o papel dele. Calma, o ex-prefeito também recebia. Sabe quanto era que o ex-prefeito recebia? 33 mil. Eu tô mentindo, doutor Acletson. O ex-prefeito recebia 33 mil, Djalmin. Agora eu quero fazer uma pergunta a vocês dois antes de eu chamar o pessoal lá. Você achou que Deus acertou em tirar os secretários, Angélica? Ai, companheiro, vou mandar até um abraço para a nobre colega Angélica. Tive o prazer de trabalhar na secretaria dela, me tratou super bem. Angélica, parabéns para a senhora, entendeu? É, eu não sei o motivo nem a razão, nem quero saber. Só lhe digo uma coisa, minha irmã, que Deus lhe abençoe, que na sua jornada... Mas Deus acertou? Não sei, rapaz. Eu não posso acertar, dizer também, não posso me comprometer. A entendeu? Sua avaliação, você trocaria, porque Papalégua disse que trocaria todos os secretários. Rapaz, eu falar a verdade, eu acho que o gestor que tá, ele teve o motivo dele. Não tô falando mal tô de Angélica. Eu tô perguntando a você, você trocaria? Eu mesmo, pessoalmente, sim. Eu não trocaria. Entendeu? Que ela o falou... outro que tirou a secretária de assistência social, você trocaria? Sim, aquela trocaria. A de esporte, você trocaria? Não, sem muita pergunta. Não, a de esporte, a que saíram, a que saíram. Sim, a que saiu, eu vou lhe dizer por que foi. Ela saiu porque ela quis. Dilson não trocou. Ela que foi pedir a Dilson que não queria mais ficar na parte da secretaria, que é a esposa do final Luizinho, dona Conceição. Então, Dilson não tirou, foi ela que... Não, ela mesmo que foi lá e pediu, entendeu? Segundos. Os comentários que eu fiquei sabendo, foi ela mesmo que disse, foi lá, abraçou todo mundo, foi no gabinete do prefeito, agradeceu o prefeito pelas oportunidades, entendeu? Parabéns, dona Conceição, por esse pouco tempo que a senhora passou. E o Tazan? Hein? E o Tazan? Tazan do esporte, Tazan saiu, ele saiu, eu não sei o motivo, né? A razão das consequências. Eu não posso responder. Quem pode dar essa resposta melhor, senhor? Mas você sim, trocaria? Tazan foi um desportista, foi não, é um desportista, entendeu? Então... Não tô gostando, pessoal, vocês estão em casa aí... Entendeu? Tazan foi um... Peraí, deixa eu pedir um pouquinho o pessoal aqui pra dar um curtir,
lá 268 pessoas. Dá um joinha aí, não custa nada não, se inscreva, dá um joinha aí no nosso programa, entendeu? Que é sucesso, né? E com os debates, mais sucesso ainda. Então dá um joinha lá, não custa nada, né? Não vai cair o dedo não, só isso, continue. Entendeu? Casão, deportista, todo mundo conhece, desportista. Muito bem. Foi, jogou fora do país, foi outro também que chegou, conversou com o prefeito, agradeceu a todo mundo, foi, passou... Mas você trocaria passou na parte, momento? Mas ninguém trocou, ele mesmo que disse, Dilson, não dá mais para mim ser secretário, entendeu? Não dá mais para mim ser secretário, porque ele tem os motivos dele, as coisas dele lá fora, então pronto, ele mesmo que pediu... Cleito. Quem? O Cleito, de Finanças. Cleito Luizete? Sim. Não tenho o que falar desse rapaz também, entendeu? E nem sei qual foi o motivo, como o prefeito tirou ele, por quê? Agora eu vou passar para você. Você acha que Deus acertou com esses? Antes disso, mandando um abraço lá pro Padre Pedro, que dá todo mundo ligado com a gente, Mocó, Cristina, Rodrigo, lá na barraca de lanche Tajoás, Ricardo Zonha, entre outras pessoas. Muito obrigado. Você acha que Deus acertou nas trocas dos seus secretários? Quando alguém faz um trabalho público que não está prestando um serviço decente, se manda ir para casa, né? E a Angélica merecia ir para casa? Angélica não merecia porque ela é técnica. É uma pessoa que eu tiro o chapéu porque já precisei do serviço dela e a comunidade também já precisou e eu já pude ver o quanto ela era delicada e que trabalhava e atuava e dava o seu melhor. Ela é uma pessoa que é técnica e tinha que sim permanecer. E os outros secretários? Os outros, que se não fez o seu papel, está mais do que certo, porque realmente quando não estão fluindo, se tira, né? Pergunte a Jatsu, né, se ele é legenda, o que ele pode fazer pela... Ou se ele se eleger, né? O que você pode fazer pela classe LGBT? Essa classe tem que ser cuidada com muito carinho, né? Porque é uma classe que ainda hoje sofre muito preconceito, como os rapazes estavam aqui falando. Né? Tem que ser pensada. Né? Eu sozinho, de agora, se eu falar que eu tenho algum projeto de mente, eu estou mentindo. Mas podemos conversar com a classe que tem de LGBT aqui em Tobias Barreto e ver no que um vereador poderia trazer, né, na cultura, na educação, para a classe LGBT. Ô, Djalmin, eu quero fazer uma pergunta ao nobre candidato, pré-candidato. Ou é pré-candidato, né? Nobre candidato não, que ainda não lançou sua chapa, né? Ou já lançou? Ainda não. Pronto, então é pré-candidato, nem pode, nem deve. Vamos lá. Nobre colega, você citou o carnaval. Muita gente aí estava criticando isso com esse carnaval. Dizendo que é dia de cesta básica, que foi o dinheiro que veio da enchente, não foi. O dinheiro da enchente... Nego estava no programa dele comentando isso. Entendeu? O dinheiro da enchente foi comprado cesta básica. Cesta básica, produto de limpeza, colchonete, entendeu? Esse carnaval que está acontecendo, parabéns, mais uma vez, quem estiver na organização do carnaval, toda a secretaria envolvida, parabéns. Muito parabéns mesmo. E foi a verba do deputado federal, Agustinho, que enviou. Peraí, ainda tenha calma, Vossa Excelência. Não, depois você vai ver a realidade. Primeiro lugar, o senhor não é advogado. O senhor anda com a pasta, né? Não. Com certeza o senhor está com os documentos. Não, eu não ando com documento de prefeitura, não. Ali são pasta. Que no lugar do senhor fazer seu papel de não deixar um idoso marcar uma consulta, o senhor fica, sabe que hora? No telefone vai dormir altas horas da madrugada para se acordar meio-dia ou 2 horas da tarde. É assim que o senhor quer ser candidato, companheiro? Entendeu? E eu vou dizer a Vossa Excelência, é uma verba do deputado Agostinho Ribeiro, é uma verba que veio para a Secretaria de Cultura do governo federal e uma verba do governo estadual. Pronto. Eu vou lhe fazer uma pergunta. Se respeite. Pronto, calma. Não precisa se estressar, não. Tenha calma, venha devagar. Senhor José, Vossa Excelência, se não tivesse o carnaval, o senhor acharia bom? Perguntar não ofende. Agora pergunta, Jatos. Olhe, primeiro, tem muitas coisas a se pensar em nossa cidade. Enquanto vocês enaltecem com a propaganda, né,
que parece que nunca teve carnaval em Tobias Barreto. É? Parece que nunca teve carnaval, parece que é algo que Ave Maria enaltece numa propaganda que o carnaval é o melhor. Realmente, mas o nosso povo merece o carnaval. Claro. Mas tudo tem o seu momento. Eu vou lhe fazer uma pergunta aqui, Nobre Colega. Você acha certo passar uma Semana Santa onde teve pessoas que não teve condição de comprar o seu peixinho? Vinha um prefeito de outra cidade distribuir peixe em nossa cidade? Deixa eu dizer a você. Enquanto vai ser gasto só num carnaval 50 mil em salgados, aí eu com certeza o senhor vai comer desse salgado, o senhor vai estar no camarote. Ô, gente, quem vai se lambuzar tá aqui, companheiro. O senhor vai estar passando a franelinha nos rostos dos políticos. Não vou estar passando a franelinha nos rostos políticos, não. Que é de seu costume. Pelo amor, deixa eu dizer assim, sua índole. Eu vou fazer uma pergunta. Índole. É de passar franela em cara de político. Deixa eu dizer ao senhor, eu vou fazer o seguinte. Puxa saco de carteirinha. Puxa saco. Escute, deixa eu dizer a você. Ave Maria, se você quiser, pode botar uma mesa. Eu vou perguntar ao nobre colega. O nobre colega vai vir para a avenida? Fale sobre as melhorias lá da comunidade que a gente vai. Vai, peraí, mas vai chegar. Povo do Padre Pedro. A iluminação povo do é precária de nossa povo comunidade. Povo da Lagoa do Calvão. Povo do Bom Jardim. Povo de cá, para cá. Eu digo a vocês, todo povo pessoal dos povoados, dos lugarejos, pode ter a certeza. Ninguém faz tudo, o andoriano faz tudo sozinho. Agora eu quero pedir a vocês que quero chamar aqui Van Twip, que tem agora um áudio que eu vou passar. Daqui a pouco eu chamo vocês novamente. Então, só para encerrar minhas palavras. Daqui a pouco deixar. Você vai dar suas considerações finais. Entendeu, companheiro? Então, deixa eu dizer a você, pode ter a certeza. Pode vir pular o carnaval, que eu tenho certeza que atrás do trio você vai andar. Vai correr. E depois eu elogio. E a Avenida para todos, seja todos bem convidados, será bem-vindo. Pode vir todo mundo. Eu quero falar com o meu advogado. Vou passar aqui. Vou desligar até o microfone para ver se eu posso passar. É pesado isso aqui. Mas aqui eu tenho o nome da pessoa que mandou. Então eu tô coberto, não tô não? Rapaz, o negócio agora vai pegar polêmica, é pra você. Ouça primeiro aí, tô mandando pra minha equipe. A minha equipe tá ouvindo primeiramente, entendeu? Que o negócio é pesado. De animais. É, dos relacionados aos animais. Eu acho que não tem nada a ver não isso aí, né, doutor? Tem. Se autoriza passar. Você autoriza passar? Deixa eu escutar primeiro. Peraí, vai lá. Que é pesado, vai lá. Que é pesado. Oi. Até agora não ficou esclarecido aquela sua promessa. Que você fez a sua promessa de dar o seu caneco. Pronto. Não é isso, equipe? Explique melhor por que você fez aquela promessa e por que você não cumpriu. Não, essa promessa eu não vou cumprir nunca. E por que você fez essa promessa? Porque eu me empolguei com o Cacá e fiz essa promessa. Mas essa promessa jamais eu vou cumprir, jamais. Eu só queria falar aqui, que o que eu estava escutando aqui dos meus novos colegas, Gilmar e... Sobre o carnaval, eu quero falar sobre saúde, segurança e educação. Pronto, vamos falar primeiro do carnaval. Você é a favor do carnaval? Eu sou a favor, sim, sou a favor. Gera renda, gera emprego, gera... Agora, com relação a discutir carnaval, eu quero discutir sobre saúde, segurança pública e educação e um saneamento básico e um serviço social. Tá discutindo carnaval aqui? O carnaval vai fazer, o prefeito vai fazer, pronto, acabou. Então você é a favor do carnaval? Sou a favor, sim, sou. Eu vou curtir o carnaval. Você vai curtir? Vou mas e o peixe que o prefeito não deu, você foi a favor? Não, o peixe que o prefeito não deu, ele tem que dar vara pro cara pescar o peixe. Não era para dar o peixe. Ele tem que dar vara pro cara pescar o peixe. O cidadão brasileiro tem que aprender. Rapaz, o áudio é comprometedor. Esse tem três advogados ali só. Você dá R$600 a todo mundo todo mês. Você tem que dar os R$600 e dar emprego para ele trabalhar. Vai limpar um quintal para você ganhar os 600. Vai limpar um esgoto. Eu vou dar a vara para você pescar o peixe. Eu não vou dar peixe, não. Eu não sou de acordo com esse negócio de dar peixe, não. Não, ó. Tá aqui, ó. Eu sou de acordo, dá emprego. Para o cidadão trabalhar. E ganhar dinheiro. Bota o IP. Peraí.
Ele autorizou o áudio. Que zoada é essa? Peraí. Porque o áudio é pesado. Eu sei. Peraí, se eu volto. Mas você vai se defender? Posso soltar? Posso soltar? Quer dizer, o meu novo colega? Peraí, Vatuip. Daqui a pouco. Peraí. Foca no rapaz aqui, foca. Pode falar aí. Foca. Você autoriza a minha equipe, meus advogados aqui presentes, a equipe julgadora, ouvir o áudio. Você ouviu o áudio? É verdade. Você ouviu? Eu posso soltar o áudio? Pode. Pronto. Estão ouvindo aí, pessoal, em casa, que ele autorizou o áudio. O áudio é pesado. Que áudio é esse, meu colega? Você vai ouvir agora. Um, dois, três. Djalmi, isto é um sacana, rapaz. O maior sortador de cavalo em rua. É Zé do Caqueiro. Aí eu conheço de perto. Não vale uma bala, sortador de cavalo de rua. E agora? Eu vou resumir aqui. E agora? Você... Vou passar novamente. Não, eu vou passar novamente. Pra você, olá, que é de Jaubi, isto é um sacana, rapaz. O maior sortador de cavalo de rua é Zé do Caqueiro. Aí eu conheço de perto. Não vale uma bala, sortador de cavalo de rua. E agora? Você tem que falar no próximo microfone agora. Para completar, primeiro lugar, você primeiro tem que me respeitar, primeiro lugar, que nem animal eu tenho, tá entendendo? Não, mas ele tá dizendo que você solta dos outros. E pior de tudo, quando solta dos outros, você tem, primeiro lugar, você me respeita, primeiro lugar, quando solta animal de ninguém, quando sou prendedor de cavalo, quem... Segundo eles, que você solta para depois pedir, para estar fazendo promessa de campanha. E outra, pior de tudo, que você não tem o conhecimento que eu tenho aqui em Tobias Barreto, tá entendendo? Como você disse que eu solto cavalo, você já tá mentindo aí. Falar a verdade, isso aí é uma calúnia. Você tá fazendo isso aí. Isso aqui é o quê? Uma calúnia. Entendeu? Isso aí que você tá fazendo. Peraí. Silêncio aqui nos estúdios. Isso é o quê com o rapaz? Calúnia. É uma calúnia isso aí. Calúnia? É. Muito bem, palmas novamente. Então o senhor que mandou esse áudio, não procede nada disso. Que você não solta não, animal. Não, solta... Meu animal pode soltar assim, minhas ovelhas lá no molote que eu tenho e eu na cola das minhas ovelhas. Agora, animal, cavalo, ele já tem. Você solta na rua? Não, solta perto do meu terreno lá no lote, perto do meu terreno ali. Nem na rua solta. Agora, cavalo, pode dizer que ele diz que eu tenho cavalo, ele tem que ter um pouco de respeito comigo. Vou passar mais uma vez, o pessoal está em casa escutar, entendeu? Pra você, o que é de Jaumi? Isto é um sacana, rapaz. O maior sortador de cavalo em rua é Zé do Caqueiro. Aí eu conheço de perto. Não vale uma bala, sortador de cavalo de rua. Você não vale uma bala? Vale. Eu gostaria. E por quê? Pode falar. Resumindo aqui, nem Tobias Barreto. Fale próximo. Aqui, resumindo, meu camarada. Eu vou dizer logo a você aqui. Em primeiro lugar, você tem que me respeitar. E outra, aqui dentro tem qualidade dentro de Tobias Barreto. Vatuípe, quer falar mais dos seus projetos? Quero, eu quero falar sobre saúde, educação, segurança e esporte. Ele concluiu o negócio da promessa? Não concluiu, você concluiu da promessa, você não a concluiu promessa, da promessa. A promessa, eu só vou pagar quando eu ganhar para vereador. Explique novamente o que foi a promessa. Veja bem, a promessa foi o seguinte. Você estava no calor da campanha, disseram a você... Que Diógenes ia ganhar. Exatamente. Que não ia perder pra nada. E você, se Diógenes perder, eu dou meu caneco. Pô, me arrombei por causa disso. Mas eu fiz isso pro cara de Cacá. Mas por que você foi gravar o vídeo? Pro cara de Cacá, pô. Cacá mandou você não, gravar Cacá o vídeo? Cacá não mandou. Eu fiz isso pra empolgar pra o pessoal votar em Cacá, né? Mas aí eu aí quero o pessoal aqui, não votou. Eu quero mudar esse assunto aí. Eu quero falar sobre saúde, educação e segurança. Eu vou perguntar ao meu novo colega, que projeto o senhor tem para o Bom Jardim? Já mudou, já saiu do Agripino. Já saiu do cavalo para o Bom Jardim. É, vá. Qual projeto você tem para o... senhor tem o quê? Que projeto o senhor tem para o Bom Jardim? Perto do microfone. Para o Bom Jardim, a promessa que tem lá para o Bom Jardim. Primeiro lugar ali, olhar para a população daquele povo ali do Bom Jardim. Tá entendendo? Tem de olhar para aquele povo. Uhum. E olhar a rua que está precisando de fazer algum... Alguma coisa ali dentro da rua ali. Fazer uma benfeitoria dentro da rua. Você é hétero ou bi? Hein? Você é hétero ou bi? Maria.
É hétero? Sim. Você é hétero ou bi? Escolha um dos dois. Você é quem, meu? Não, você, eu tô perguntando a você, depois eu pergunto a ele. Você é hétero ou bi? A outro bi. A outro bi. Você é hétero ou bi? Responda. Bi, é bi, é bi. Você é bi? Você é hétero ou bi? Responda, meu irmão. Oh, tem cara de bi? Tem cara de bi, é? Pra ele, tá amarrado. Então você é o quê? Eu vou fazer a pergunta a todos eles. Vou fazer de novo. Quero perguntar aqui ao pré-candidato Zé do Caqueiro. Zé do Caqueiro, você é hétero ou bi? Pula essa pergunta. Não, responda. Você tem que pular. É, vai, vá, rapaz, é um ou outro. Como é que eu vou ser hétero e ser bi? Aí vai ser o quê? Não, vai. Porra, é isso, meu. Responda. Pergunta ele. Vantuip, você é hétero ou bi? Eu não estou entendendo essa pergunta também, não. Hétero ou bi? Você é hétero ou bi? Que é, você... é reto ou tu bi? É hétero ou bi? Ou hétero ou bi? Você vai escolher um dos dois. Você é hétero ou bi? Eu sou bis. Tá respondido. Agora. Não, ele respondeu. Não, ele respondeu. Não, eu não tenho como de responder essa pergunta. Ele respondeu. Você não, é hétero ou bi? Eu não tenho como de responder essa pergunta. Por quê? Responda, meu nobre. Eu sou bis. Aí... é complicado. Responda, pô. O que é que tem você responder? Responda, rapaz. Eu sou não, bis. Aqui. Não, você é um ou dois? Hétero ou bi? Eu sou bis. Eu sou homem, cara. Sim, homem. Mas o que é o homem? O homem é hétero ou é bi? Rapaz, pra falar a verdade, bi eu sei que é outras coisas diferentes. O que é bi? O que é bi, meu senhor? Aí eu passo essa pergunta. Não, rapaz, responda. Todo candidato que vem aqui responde. Mas eu não vou responder, não. Vou ajuda dele. Pronto. Olha lá, vai pedir ajuda. Quer mostrar? Mostrar? Não, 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 deixa lá. E aí, agora? Vá, rapaz! Você é hétero ou bi? Vai ficar sem graça. Vá. Escolha um dos dois. Você é do quê? Vá, vá. Você é o quê? Hétero ou bi? Eu vou na coluna do meio do cara. Vou me lascar na coluna do meio dele. Vamos lá, Vantuip, conclua você, vai, pode falar. É pra concluir sobre o quê? É, o que você quiser falar. Saúde, educação, segurança. Você ou... só fala aí sobre educação, escolha um. Eu quero fazer um serviço social também. Fale sobre o serviço social. Meu serviço social é assim, ó. Eu quero, com a ajuda de meu senador, minha deputada... Ah, o serviço social dele é pedir ajuda. Não, com a ajuda do meu senador, meu deputado federal, meu deputado estadual. Vá, fale. Eu quero dar a cesta básica ao povo mais humilde, todo mês. Eu quero dar um médico uma vez por dia no Irmão Dulce e no Agripino. Meu médico vai ser o Dr. Leomar. É pediatra, ele é. Faz tudo ele. E o dentista. Faz no microfone. Aí eu quero fazer serviço social toda semana. Viu? Eu quero pegar uma ambulância, vou pedir uma ambulância lá, essa Oliveira. Já liguei para ele hoje. Já falou 40 vezes dessa ambulância. Já liguei para ele hoje. Alessio Oliveira, senador. Eu quero conseguir uma ambulância para o Irmão Dulce e para os Agripinos. 1, 2 e 3. 24 horas. Pronto. Agora eu quero saber de você e das suas considerações finais. Minhas considerações finais. Se você, caso você for eleito, quais são os seus projetos? É isso que eu estou falando. Ambulância? 2 ambulâncias. Posto de saúde, posto dentista, saúde. Médico. Isso é função do vereador? É função do vereador. Procurar trazer para o município, procurar o prefeito, procurar o deputado. O deputado estadual Cacá. É função do vereador cobrar o prefeito. Agora, para aquela câmera. Saneamento básico. Cama. Eu vou cobrar. Olha para aquela câmera, faz igual. Lembrei de Manteiga. Não, aqui. E faça seus agradecimentos. Meus agradecimentos que eu quero fazer aqui, primeiramente, se eu não estivesse aqui, se não fosse meus filhos, eu estaria aqui nessa tribuna falando. Meus filhos, primeiramente, e meus irmãos. E minha família. Minha família. Obrigado, meu querido. Obrigado, minha família. Meus filhos, é tudo na minha vida, cara.
Tá bom, tá bom, tá certo. Acabou? Tá certo. Agora você olha para aquelas câmeras. Para aquelas câmeras, né? As câmeras. Ali. E agora suas considerações finais. Eu vou voltar com o Gilmazinho e voltar com. Falar a verdade, eu agradeço muito. Eu vou dizer a você, eu vou dizer a você antes de terminar, não, primeiro vou falar, que eu fiquei chateado porque você não escolheu nenhum dos dois. Ele tá na coluna do meio. É. Eta, pronto. Eta? É o quê? Pronto, você é hétero, pronto, você é hétero. Essa é o que é o quê? Pronto, você é hétero, depois você vai saber o que é hétero. Depois você vai saber o que é hétero. Tá vendo aí, eu me arrombei. Mas tá bom, vai, deixa. Eu não ligo não, que também... Você vai saber depois o que é hétero. Eu quando sei. Você chegar nas ruas, aí o povo, rapaz, você não. Falou... você falou hétero? Não, Gilmar... Você quer mudar então? Não, escute, não, vou mudar. Escuta o que eu falo aqui. Oh, repare, você falou que é hétero. Quando você andar pelas ruas de Tobias Barreto, que as pessoas, rapaz, você é hétero, é? Aí depois você fica com raiva de mim, eu tô dizendo a você. Jamais. Vem mora no pai dele. Ah, pô. Vem mora lá. Depois você não sai na rua e fica com raiva de mim, dizendo, não, Djalmi, eu fui no programa do Djalmi, Djalmi disse que eu sou hétero. Não, Djalmi, é o seguinte, eu agradeço por... Você vai ficar com raiva de mim? De quê? Porque não, você é hétero? Eu vou falar a verdade, não, isso não. Aí agora eu vou dizer aqui pra você que eu não sou contra ninguém não, pô, dessas coisas aí que você está falando aí, tá entendendo? E eu agradeço por tudo que eu estou por aqui, com vocês aqui. Mas você vai correr? Vai ser pré-candidato? Não, vai até o final? Eu vou dizer a você aqui, depois eu vou conversar com você ao vivo lá. Tá bem. Entendendo? Tô entendendo. Mas eu vou dizer aqui um negócio... É, sério mesmo, não. Quando você gravou aquele vídeo, contaram que você falou, tá entendendo, 36 vezes. É. Você falava e tá entendendo? Aí você falava e tá entendendo? Assim. É. Pode terminar. Agora você tirou a barba? Não, tirei a barba porque eu quis tirar a barba. Aquela barba tinha quantos anos? Ela tinha mais ou menos ali uns 6 meses. 6 meses? É, aquela barba ali. Aí vocês, eu vou no programa, vou tirar não, a barba. É, tem de mudar também, né? Pra ficar bonito, pra ficar feio, não sei o quê. Vou ficar desarrumado. A nota que você dá ao prefeito disso da Gripina? A nota que eu dou pro prefeito, é um prefeito é aqui dentro do Tobias Barreto. O melhor prefeito dentro do Tobias Barreto aqui, vou dar nota boa pra ele. O melhor prefeito dentro do Tobias Barreto aqui é Deus. Quem ganhou? Qual a nota? A nota é mais de 50, eu dou a ele. E Cacá? Cacá, eu não referi Cacá, eu estou referindo Deus. Cacá não... Não vai dar nota? De todo tempo com a votação minha, escute. Não, eu quero uma nota, se você deu vou 50... Vou dar 10 para Cacá, pronto. Pronto. Se você é solteiro, uma menina perguntou. Se você é solteiro. Eu no caso para não ter marido, diga a ela. Você é solteiro? Hein? É solteiro? Não, pronto. Sou casado. É casado? Pronto, o rapaz é casado, diga a menina aí, viu? E outra coisa, perguntar a você, e os vereadores, a nota que você dá aos vereadores? Os vereadores daqui de Tobias Todos Barreto? Todos os vereadores. Daqui o que está aqui? Não, dos 15. Dos 15. Vou falar aqui um negócio, os vereadores daqui de Tobias Barreto, é um vereador exemplar, careca. Não, bota logo. A nota de todos, a Câmara de Vereadores, a atuação dos vereadores, você dá quando, que nota? Para os vereadores aqui, eu vou dar a nota 20 cada um. 20. Pronto. Muito obrigado. Quer falar mais alguma coisa? Não, para mim tá bom. Não, eu vou agradecer primeiramente a Deus, vocês que estão aqui, você que, né, que me chamou para vir para aqui, tá entendendo? Em primeiro lugar. E eu te agradecer você que tem morado na Samambaia, e o cabeleireiro que cortou meu cabelo e que não cobrou nada. Foi mesmo, rapaz? Só porque eu vinha para o babado. Cido Padre Pedro. Pode falar o nome dele. Cido Padre Pedro, ali na travessa Gerlin Cardoso. Pronto. Foi assim que cortou o cabelo de graça. Ele sabe é. Um abraço e obrigado por cortar o cabelo. E outra, quem quiser comprar o pão Pinheiro, vai comprar ali no Lourinho, que o pão todo naturalzinho Pinheiro é Lourinho. Né? É Lourinho, viu? Quem quiser comprar o pão Pinheiro naturalzinho é Lourinho. Só tem Lourinho do Padre Pinheiro. Obrigado. Agora eu vou ouvir Gilmazinho e... Não, Gilmazinho é outro, né? Não, mas aí... Vem, Jadson. E Gilmazinho vem pra cá também, os dois não estavam assim? Os dois lá. Também? Patrocínio também? De quem? Oh, não, isso aqui é normal para não tomar sol. Jadson, você fica à vontade, Jadson. Então, para finalizar, eu quero aqui dizer a Gilmazinho que, neste instante, né, estava me falando que o carnaval vai ser feito com recursos, né, de deputado federal e senadores. Gilmazinho, o que eu quero te dizer com papel
Você foi buscar esse papel? Fui buscar o papel. O show de Bel Marques custa 450 mil, sabe? E ele vai... os encargos decorrentes da execução desses serviços e de objeto de contrato serão pagos com recursos próprios. Você sabe o que é recursos próprios? Sim, sim. Me fala aí. Não sou burro, não. Deixa eu dizer a você. Isso aí, sim. Recurso próprio, é quando o prefeito executa uma obra com recurso próprio, que é o dinheiro dos impostos. Muito entendeu? Bem. Daqui. E vou dizer isso a você. Isso está empenhado? Ou pode ser uma simulação? Não é simulação, não. Aqui é papel. Sim, não, é papel. É papel para papel. Isso também aqui é uma pizza, mas aqui tem papel. É prova, mas aqui é prova. Sim, mas eu quero saber. Aqui tem fundamento. Está empenhado? Aqui é contrato. Sim, está empenhado? Pode ser um contrato, mas tem que ver se está empenhado, né, Kekel? Não pode reclamar. Já que você está se incomodando tanto, que eu acho que você é contra o carnaval, olha, pessoal. Meu pré-candidato. Calma, meu pré-candidato. Epa, deixa eu dizer a você. Se você é contra o carnaval, olha, pessoal, lojista, isoposeiro, barraqueiro, baleiro, churrasqueiro, enfim, todo mundo, pessoal da pousada, dos hotéis, você vê o quanto, Cleiton, Tobias Barreto vai desenvolver, sabe por quê? Porque é um carnaval que é fora de época, é. Mas tem pousada lotada, tem gente que quer alugar casa. Se você quiser também, geralmente, se você tiver um quartinho por aqui, tem uns amigos meus que querem vir de Salvador, viu? Você me diz quanto é o aluguel, que eu falo com eles. Agora, pode ter certeza. O contrato já foi feito, já está assinado pelo prefeito, sim, Deus sim, mas eu quero saber se foi empenhado, aqui. Companheiro. Você tem um empenho? Você tem um empenho? O papel aí diz, você não, sabe aqui, ler. Não, empenho é uma coisa, aí não está, aí você... aí. Pronto. E não vou entender esse termo, não. Se o senhor quiser... Eu só quis entrar no argumento certo, porque ele estava aqui falando. Não, deixa eu dizer a você. E se o senhor quiser saber, está ali aí, a Secretaria de Finanças. Como se o senhor quer ser um pré-candidato e vereador, cabe ao legislativo fiscalizar. Sim, mas eu não sou candidato. Fique profundo. Eu não sou candidato. Você aprofunde nessa área. Eu não vou me aprofundar, não. Porque tem, se você acha que está errado, vá amanhã de manhã em finanças, procure o pessoal do empenho. Não, não sou contra, não, para candidatar o carnaval que meu vai amigo ser realizado. Aí, ele está questionando é a forma que está sendo gasto. Certo, posso ver que também tá fez. Gado. Posso ver que também não fez? Belmarques fora de época, meu querido. Ah, sim, mas foi fora de época também. Hoje uma, aqui está assinado pela Prefeitura Municipal de Tobias Barreto e o Osto Belmarques. Se você quiser se aprofundar mais. O senhor não tem argumento para debater. Eu não tenho, não. Deixa eu dizer a você. Sobre isso, não. Demagogia. Não, demagogia que tem Vossa Excelência. Não tem projeto de dizer. Não. Vamos fazer isso pela nossa comunidade, que eu sou de lá. O senhor está aqui defendendo a todo custo. Deixa eu dizer ao senhor. Pronto, eu vou fazer. Até parece já que o senhor é vereador. Não, eu não sou vereador. E eu já deixei. Se ele fosse vereador, ele não iria fazer nada. Como? Iria se vender e sentar no colo do prefeito. Então você tá falando com quem? Com você, Gilmar. Então você tá. Você. Então você também tá falando com quem? Fala dos nobres do colega. Tem vários que foi de lá do grupo de Diós que veio pra cá porque tomou coice. Tomou foi coice. Viu? E você não tá lá porque você também tomou um coicinho. Viu? E vou deixar bem claro aqui, pessoal. Cada vamos político deixar... é um aprendizado. Pronto, deixa eu fazer uma pergunta aqui, que o rapaz aqui já mandou para mim. Pergunta, Gilmazinho, e a picanha que virou abóbora? E os 100 dias de desgoverno? O que é que você acha do governo Lula, que você vestiu, pintou a cara? Eu vou dizer uma coisa a você. Você tá comendo picanha? Rapaz, eu tô comendo picanha, eu tô comendo picanha não, eu tô comendo é filé. Eu tô comendo é filé. Filé, eu não tenho filé do boi, eu tô comendo. Entendeu? Tô comendo filé, não é picanha não, porque é muito gordurosa, é pra se infartar. Você é doido, é? Eu tô comendo é filé, rapaz, ao alho ainda mais. O presidente Lula tá de parabéns, entendeu? Pelo amor de Deus. Ah, tá aí com dinheiro. Eu não recebo auxílio. Eu não recebo auxílio porque, em primeiro lugar... É servidor. Não. Eu provo, se eu tenho uma prova em minha mão, que eu posso pegar e fazer o senhor engolir esse papel. O senhor me chamou de laranja porque eu não posso questionar em qual setor o senhor trabalha. Mas o senhor... O senhor me chamou de laranja. Deixa eu dizer ao senhor, eu não recebo um auxílio porque eu tenho um benefício. Sim. Você é aposentado? Sou viúvo. E esse benefício é meu nome.
Entendeu? Então, eu não sou ambicioso, nem sou guloso, nem tenho, e nem quero receber auxílio, enquanto eu tenho outras pessoas que merecem. Entendeu, companheiro? Tá respondido? É esse companheiro que fez essa pergunta aí? Manda um abraço aqui para Edilson Cicatriz, cantor, que tá assistindo a gente lá em Sambaíba, né? Aí você quer complementar? Posso só fazer uma última pergunta? Pode. Senhor pré-candidato, passou esse tempo todo, o senhor não se manifestou em questão de sua pré-candidatura. Fiquei sabendo de sua pré-candidatura de ontem para hoje. O senhor quer se aparecer para quando chegar no período eleitoral o senhor se vender? Eu me vender. Eu vou dizer uma coisa, Vossa Excelência. Essa foi pesada. Eu vou dizer uma coisa, Vossa Excelência. Eu não estou querendo me aparecer para me vender, não, porque, em primeiro lugar, quando eu sou fiel a um partido, eu não trago ele por nada. Eu posso estar sofrendo, pintando a peste. Mas quando eu gosto de um partido, quando eu gosto de um gestor, eu pego ele, jogo nas costas e digo: você é meu. Entendeu? E eu não vou me vender, não. No requisito, eu não vou vereador. Eu não vou me vender, não. Que também. Eu quero. Eu vou estudar se eu tenho cacife. Eu vou estudar para ver se eu tenho competência para sentar numa cadeira daquela. Não é, isso é fácil, não, você sentar numa cadeira daquela. Ah, pois, companheiro. Se eu quero desistir, pagar para ver. Se eu desistir. Se eu desistir. E chegar lá e sair realmente pré-candidato e não apoiar ninguém do lado do prefeito Deus. Como é? Eu quero ver o senhor sair pré-candidato pelo Padre Pedro. Quero ver seus projetos e sua campanha. Certo. Não quero ver Gilmarzinho vir para uma live dizer que vai sair pré-candidato e no final se vender ou se render. Não, não vou me vender nem me render, não. Eu quero ver o senhor como pré-candidato. Deixa eu dizer, Vossa Excelência, eu que eu já falei a Vossa Excelência, lhe digo e repito. Eu vou ver, eu estou sendo um pré-candidato, não sou candidato. Pré é uma coisa, candidato é ser. Entendeu? Porque eu sou afiliado do partido do PT. Entendeu? E se eu for, como eu sou, pretendo, se for candidato, eu vou pôr uma chapinha, companheiro, que eu não vou lutar com gente grande, não. Viu, companheiro? Tá, e boa sorte na sua jornada. Saia, meta as caras. Agora eu quero fazer a pergunta que eu fiz aos outros candidatos, que eu não posso ser desonesto. Você é hétero ou bi? Eu sou hétero. Eu vou no banheiro. Responda! É tu, posso? Não, responda. Vai, você é hétero ou bi? Sou hétero. E por que você não foi no banheiro que você me fez as perguntas do contrato? Procede essa informação? Procede essa informação? Você acha que eu sou hétero ou sou bi? Ah, não sei. A vida pessoal do senhor pertence ao senhor. O senhor seja quem o senhor quer que seja. Você está falando a verdade? Tô sim. O que foi, Djalma? Você tá me olhando? Equipe julgadora. Ele está falando a verdade? Ele é hétero ou bi? Ele tem o direito de responder o que ele quiser. E também se não quiser ficar lá, porque senão o senhor vai se expor. Mas você não vai defender a classe LGBT? O que eu tenho a dizer é o seguinte: somos todos filhos de Deus, independentemente de qualquer escolha que as pessoas tenham. O que vale é o seu comportamento, né, ser uma boa índole. E que a sociedade tem que aceitar, né, quem é gay, quem é lésbica, quem é trans, porque diante de Deus somos todos iguais, ninguém, nós não somos ninguém para julgar uns aos outros. E tem aqueles que é abertamente, outros não gostam de falar de sua vida particular, né, nobre querida? É, muito bom, pois é, entendeu? Agora vamos ouvir as considerações finais de Jadson Oliveira. Então, foi um prazer, uma satisfação, né, fazer parte do debate, brincar, resenhar, falar a realidade, né, que eu tenho o meu lado de realidade. É um sonho que eu quero, como morador lá da comunidade Padre Pedro, como filho de nossa cidade, ver uma cidade evoluir. Né, e, para isso, futuramente, eu espero que vocês que estejam aqui na live, se algum dia chegar a eu realmente colocar minha candidatura, minha pré-candidatura, que vocês... vejam realmente quem esteja capacitado, quem realmente esteja compromissado com o povo, que realmente é isso que a sociedade precisa, de pessoas que realmente estejam compromissadas e com sede de lutar por nossa cidade. Sou já desse lado do Padre Pedro, tenho rádio web, né, há 5 anos, e sempre estou em busca de uma melhor comunidade e uma melhor cidade. Agora vamos ouvir as considerações finais de Gilmar. Gilmarzinho, quer mandar um recado para Dedezinho? Ô, Dedezinho, da próxima. Eu quero que você venha pro podcast. Eu vou fazer uma pergunta particular. Sim.
Quem correu daquela luta que eu propaguei tanto no meu, pod, no meu Instagram? Não, mas... Não, a, da luta que vocês que iam fazer, o não, UFC. Não, quem correu, na verdade? Não, não, não. Na verdade é o seguinte, foi odiado para outra data. Odiado? Adiado para outra data, entendeu? Só isso. Mas o Dedezinho vai? Ele que sabe, né? Ele tem um negócio que ele fala, né? Como é a palavra que tenta ele fala? Tenta a sorte. Lá. Tenta a sorte. Entendeu? É. Gilmarzinho, é aqueles negócios, aqueles seus lockouts que você... Ah, isso aí é passado. Hoje eu estou... Hoje eu sou um pai de família, tenho um filho, tenho uma filha e tenho um filho, uma, já tenho uma moça, tenho um filho, um rapaz. Isso é coisa de gente ruim, entendeu? Eu acho... Não, eu acho que mesmo que me provocou, que eu perdi a cabeça, sou humilde para pedir perdão. Perdão... Como eu estou falando, não importa quem seja que se magoou, não. Mesmo me magoado, mas eu não sou pai de ninguém para bater ninguém, entendeu? Então eu peço perdão, estou pedindo perdão a todos, cabeça quente, entendeu? E não sou inimigo de ninguém, não. Eu quero ter 1 milhão de amigos, entendeu? Eu não quero ter inimigo. É, ele já respondeu, já respondeu, ele é hétero. Sim, as consequências finais. Só voto e disse que é bi, né? Finais, né? E, né? Você é metrosexual? Ô, companheiro, essa parte aí, Vossa Excelência, pule. Mas vamos lá, vamos fazer suas considerações finais. É, meu povo, estou aqui como pré-candidato. Não estou aqui para afrontar ninguém. Os vereadores da Câmara podem ficar sossegados. Entendeu? Que eu, graças a Deus, eu só tenho amigos aí dentro. Todos os 15 vereadores. Eu tenho uma grande amizade, tenho um grande carinho, tenho um grande respeito. Desde já, quero parabenizar a um grande menino, jovem, Alexandre, que é o diretor-geral da Câmara, e a todos os funcionários da Câmara, e a Gal de Filó, que hoje, Djalmi, você não sabe a paz que está reinando nessa Câmara de Vereador. Gal, parabéns, parabéns por sua conduta, entendeu? Parabéns, Alexandre, que você, que Deus lhe abençoe, continue um cara simples e humilde. E parabéns a todos os funcionários, tanto daquele zelador ao mais alto escalão. Que o Senhor Jesus Cristo abençoe a todos vocês. E vou dizer ao meu povo, eu sou um pré-candidato, se eu desistir, mas nunca vou desistir, mas nunca vou lutar de brigar por vocês, entendeu? Principalmente o pessoal do Agripino 1, Agripino 2, entendeu? Que lá eu tenho filhos que moram lá, entendeu? Lá, eu tenho filho de homem que mora lá. Tenho dois filhos que moram lá nos Agripinos. E eu digo, cada um povo desses, Agripino 1, 2 e 3, e os bairros decentes, Tobias Barreto, tenha paciência um pouquinho, deixa passar esse carnaval, que o pé durinho, ele tá chegando. E nós vai vir para Tobias Barreto, junto com o... Aqui, eu vou dar a palavra, vá. Eu vou dar a palavra. Eita, é que saco de Gal de Filó desse jeito, rapaz. Babou os homens de Gal de Filó por causa... Não, por quê? Não, eu gabo ele, sabe por quê? Deixa eu dizer a você. Eu gabo ele porque a paz está reinando nessa Câmara de Vereador. Que nada, tá de pa... Ah, se você tem alguma coisa contra o rapaz, é problema não seu. Você balou demais. Não, não é pra balovo, não, é verdade. É a verdade. Hoje você... Me diga qual é a Câmara do nosso estado que tem rende uma paz. Que Câmara? Que rende uma paz com essa Tobias Barreto. Nada, parabéns, rapaz. Gal, pelo seu papel. Você babou o Gal de Filó demais, rapaz. Qual o quê? Vamos pra cá, vem, vou fazer você a pergunta. Pera aí, deixa ele fazer a pergunta. O ouvinte aqui, Gilmazinho. Fala no microfone. Tá no microfone mesmo, fala mesmo. Mais próximo, mano. Aqui, isso. Pronto. Aqui, José Oliveira tá perguntando aqui, qual voto você dá específico ao vereador Neguita? Voto? É. Voto? Anota. Anota, rapaz. Anota. Ao vereador Neguita, qual a nota que você dá? O vereador Neguita, ele tá fazendo papel dele como fiscalizador, que ele é oposição, parabéns, Neguita. Que Deus abençoe a sua jornada. A sua nota, companheiro, para mim, não tenho nada contra a Vossa Excelência, não tenho rancor, não tenho mágoa, você me conhece, meu jeito, minha simplicidade. Para mim, a nota que eu posso dar ao senhor, companheiro, não guarde mágoa nem rancor, não, é nota 5. Infelizmente, gosto muito de você. Não adianta eu bater e dizer a você que eu vou lhe dar nota depois, para depois lhe trair, entendeu? E ficar falando, você sabe que eu não sou homem para isso, para ficar falando mal de ninguém. E agora, a Câmara de Vereador, se eu pudesse dar nota 1000, que eu dava, mas não posso dar. De 0 a 10, eu dou nota 10 para todos os vereadores, para a Câmara de Barreto. É.
O vereador pega uma diária de 1.000 e tantos reais e bota no bolso. Rapaz! Eu com 2.000 reais vou pegar e comprar 10 bujão para dar o corte. Corta isso aí. Corta isso aí. Não vamos, vamos lá. Vamos Gilmar, quero agradecer a todos os olhos de piló, rapaz. Desejar boa noite. Desejar boa noite a todos os internautas. Viu, Djamin? Desejar boa noite a todos os internautas, a Clé Silvino que está aqui, aos meninos da sua equipe, a Valda Adelane, a todo mundo. A todo mundo. E eu vou dizer uma coisa aqui, Djamin, que me falhou a memória. Pedro da padaria, amanhã de manhã estou lá tomando aquele velho café da manhã. Vou levar o nobre de Djalmin, mas quer para nós tomar aquele velho café da manhã que só o senhor faz, pai. Viu? Essa propaganda, nunca ganhei um café de graça. Não se preocupe não, você não lhe deu, eu pago. E também... Peraí, deixa eu ligar. Djalmin, que eu esqueci uma coisa. Esse rapaz aí que citou o nome de Romildo aí... Eu vou dizer uma coisa a você. Eu vou dizer uma coisa aqui a você. Olha, Romildo, viu, Cletson? Romildo é um cara da Fontinha, um cara de família humilde. Um cara que. O cara fala. Romildo. É um cara. Romildo é um cara da Fontinha, veio da Fontinha, veio de família pobre, uma pessoa trabalhador honesto. Trabalhou com seu filho há muito tempo como motorista. Que Deus abençoe seu filho. O senhor também, que dê sua saúde cada vez mais. E dizer, Romildo, ele como ele disse mesmo, de Romildo. Que é como diz o prefeito, nós não somos donos dos cargos, hoje nós estamos, mas nós não estamos. E Romildo é homem para voltar à mesma função, a trabalhar o que ele era. Parabéns, Romildo. E bola para frente, meu irmão. Eu quero aqui agradecer ao Boteco do Matuto, que trouxe 3 pizzas para os candidatos, né? E dizer muito obrigado, Wagner, aos nossos patrocinadores, né? A Cleto Silvino, que está aqui com a gente, patrocinando, Rogério Princesa, está aqui, Motos, do meu amigo Beto Capitô, doutora Tarciana, né? Amanhã vai dar o que falar esse debate, viu? Vai dar o que falar, né? Repetindo novamente, Boteco do Matuto, obrigado, Wagner, que esse final de semana... Né, teve show lá com o Tiaguinho do Arrocha, né, é um espaço muito bom. E Hamburgueria Braseiro Tobias, meu amigo Ramon, Flor de Lótus, Massoterapia, Frigorífico do Volto, Marcos Menezes, Loja Santa Cruz, Djalmir Reis, Top Grife, Farmácia Trabalhador Mais Brasil. Termina agora o debate mais conhecido de Tobias Barreto. Né? E vou tu ir. Eu gostaria de saber. Deixa eu ligar, vá. Minhas considerações finais. De novo. Por que, Gilmar? Que você baba os ovos assim desses caras assim desse jeito. Termina o debate. Acabou, até mais.